segue se destacando no mercado. São 13 anos levando internet de qualidade para seus clientes. Em nossa loja, você encontra uma variedade de produtos de alta qualidade, como notebooks, pendrives, fones de ouvido, celulares, películas e muito mais.
Começa agora. Mais um show de transmissão com a equipe Paraíso Esportivo. Narração, professor Nicivaldo Fonseca. A voz do esporte tocantinense. Para você ligado no Paraíso Esportivo, falamos ao vivo do estádio José Pereira Rego, em Paraíso do Tocantins, para mais uma edição, a segunda edição do Copão Tocantins, edição 2023, fase Vale do Araguaia. Hoje em campo, a equipe do Rigor City encarando a equipe do Ibis Esporte Clube, fazendo a abertura oficial da fase Vale do Araguaia, de mais uma edição do Copão Tocantins. Daqui a pouco a bola rola para esse jogão de bola, lembrando que a fase aqui da cidade do Paraíso do Tocantins ainda consta ainda com a equipe também do Chico Rato, são as três equipes que vão lutar por uma vaga na próxima fase da competição. Aqui 16 horas e 4 minutos em Paraíso do Tocantins, uma lua bastante quente em Paraíso, ali as duas equipes já em campo, a equipe mandante, a equipe do Rigor City vem com seu uniforme novo ali, tudo azul, camiseta, calções azul, meões ali também, praticamente todos azul. E a equipe do Ibis também estreando uniforme, camisetas amarelas, short verde, meões preto. Essa é a equipe do Ibis Esporte Clube. Vamos então para a escalação das duas equipes aqui no estádio José Pereira Rego, em Paraíso do Tocantins. A equipe do Rigor City, que tem como técnico Denis Kerson, auxiliar o Magno Silva e o massagista é o Ricardo. A equipe do Rigor vem a campo é o seguinte, olha, a equipe tem o Cadu, é o goleiro titular da equipe do Rigor City, é Emerson Chicó é o número 2, 3 é o Elvis Drogba, número 5 Vinícius Milhomi, número 6 é o Valeriano Netinho, é número 7 Jorge Lucas, número 8 o Anderson Cris, número 9 Thiago Manzan, 10 Francisco Cleilson, 17 é o Jusseilson, é o Esponja, número 19, José de Lemos, e o 28 é o goleirão Cadu, Carlos Eduardo. Técnico, Denis Kerson, preparador físico e auxiliar técnico é o Magno Silva, e o massagista é Antônio Ricardo, essa é a equipe do Rigor City, que já está em campo aqui à nossa direita. A equipe do Ibis tem número 1, Eliseu, número 8, Eliano, 2, é o Daniel, 17, Edson Júnior, 15, Juninho, 3, Cleiton, 10, é Jô, 5, Carlos Henrique, 11, Tafarel, 9, Lorival, 6, é o Fernando, 7, é Márcio Ribeiro Albilita, o número 4 é o Marconde, 14, Douglas, 20, Ricardo Obina, 22, Vitor Vasco, 12, Carlos Eduardo, 18, Matheus Andrade, 19, o Ericles e 21, Rafael Técnico, Érico Antônio, auxiliar Adriano Coelho e o massagista é o Adson Guida, essa é a equipe do Ibis que está em campo. Vamos lá, detalhando então a equipe do Ibis. É o número 2 da equipe do Ibis, é o Daniel, lateral direito. Aí tem lá na esquerda o Robinho, a dupla de zaga é o Obina e o Marcondes. Ali em campo, tem também, daqui a pouquinho é detalhe, aguardando ali para a gente confirmar. A equipe titular foi passada só uma lista, não foi passado a divisória quem são o titular e quem são os reserva. Apita o jogo, o árbitro será Rafael Brito, da Federação Tocantinense de Futebol. Assistente número 1 será o Natal Júnior, da Federação e também CBF, e o assistente número 2 será Aldir Lira, que pertence ao quadro da Federação Tocantinense de Futebol. Daqui a pouquinho, então, a bola rola para segunda edição do Copão Tocantins, fase Vale do Araguaia, aqui no Estádio Pereirão. Lembrando que hoje também está acontecendo lá na cidade de Caseara, a equipe local está recebendo a equipe lá de Abreulândia e lá na cidade de Divinópolis, a equipe de Divinópolis recebendo dois irmãos. Então tá aí, daqui a pouquinho a bola rola então, para mais uma edição aí do Copão Tocantins, o maior campeonato de futebol amador do nosso estado do Tocantins, a realização é do governo do estadual, o governo Vanderlei Barbosa, e a organização é da Secretaria de Esporte e Juventude, secretário, deputado Helenil da Penha. Abração para ele, tá acompanhando já o Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, canal do Esporte Tocantinense. Hoje vai estar conosco a Alta Escola Boas Nova, administração do João Camargo, Ricardo Gesso, também Alto Lata Santana. Vai estar conosco também Churrascaria Interlago, distribuidora Maciel,
Boa Esperança Agropecuária, Mecânica do Elivânio, JL Nutrição Animal, RA Motos e também Via Dutra Celular, além de Douglas Tintas e Cores e Medprev, são os nossos parceiros das equipes do Rigor City e também da equipe do Ibis Esporte Clube. Daqui a pouquinho, então, a bola rola aqui no estádio Pereirão. Thank you.
Beleza, de volta então. Estamos aqui aguardando o trio de arbitragem, está aguardando o comparecimento da segurança, da Polícia Militar. Vai dar mais 5 minutos aguardando aí a Polícia Militar para nós iniciarmos aí então esse jogão de bola. Daqui a pouco informação sobre como é que está lá em Caseara, também como é que está o jogo lá na cidade de Divinópolis. Lembrando que hoje também acontece na cidade... Lá no Rosalândia, acontece amanhã, né? Amanhã, às 18 horas, lá em Rosalândia, tem Rosalândia e Pium. E lá na cidade de Pungmil, tem Pungmil, amanhã, às 16 horas, e Lagoa da Confusão. Só a bola rolando aí pelo Copão Tocantins, edição 2023, o maior campeonato aí de futebol amador do nosso estado do Tocantins. As equipes em busca aí da classificação para a próxima fase desse grande campeonato organizado aí pelo governo do estado do Tocantins, governo Wanderlei Barbosa. À frente, a Secretaria Estadual do Esporte e Juventude, secretário deputado Helenil da Penha. Está acompanhando também a nossa transmissão, um abração para ele, todos que vai chegando, vai acompanhando o Paraesportivo. Ali no centro do campo, o árbitro Rafael está conversando com o capitão da equipe do Ibis, que é o Eliseu, e também com o Cris, que é o capitão da equipe do Rigor. Ele tá batendo um papo ali com o pessoal, tudo legal. Então, e a bola vai rolar. Vai rolar pro campeonato, segunda edição do Copão Tocantins, edição 2023, aqui no Estádio Pereirão. E você vai acompanhando tudo, todos os lances, na telinha do Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. Vai ter a saída de bola, a equipe do Ibis Esporte Clube, lá no centro do campo, Vitor Vasco com a número 22, vai fazer um ataque com o Tafarel com a número 11. Estamos por conta, apita, Rafael Brito, bola rolando aqui no Estádio Pereirão. Vamos para as emoções da segunda edição do Copão Tocantins, aqui no Estádio Pereirão. Você que vai chegando agora, vai acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube. A equipe do Ibis está com uniforme, camiseta amarela, short verde. Meões ali também verde escuro. Vai atacar sentido à nossa direita da transmissão. E a equipe do Rigor, que é o mandante do jogo, está toda de azul. Vai atacar sentido à nossa esquerda da transmissão. Você vai participando, vai mandando mensagem, vai acompanhando aqui no YouTube o Paraíso Esportivo. São os primeiros minutos de bola rolando. Aqui a equipe do Rigor, Netinho. Dá um tapa ali e começa lá atrás com o zagueirão, que é o Vinícius Milhomi. Ele tenta acionar lá pelo lado direito. O Emerson Chicó, ala direita da equipe do Rigor. Vai fazendo um tabelinho ali com o Jorge Lucas. Tá marcado ali o primeiro impedimento pelo assistente número 2, Aldir Lira. Alto, Escola Boas Nova, 3361-1116. Administração João Camargo, parceiro da equipe do Ibis Esporte Clube. Ali vem para cobrança ali, o zagueirão que é o Obina. Começa jogando com o Eliseu, ele tenta achar lá pelo lado esquerdo o Robinho. Volta mais atrás ali no Carlos Henrique. Edson Júnior aparece ele pelo meio e vai fazendo tabela lá com o Carlos Henrique. O público já vai chegando, vai acompanhando aqui presente no Estádio Pereirão. E você vai acompanhando na telinha do Paraíso Esportivo, o seu canal do Esporte Tocantinense. Olha o Ibis. Ali o Robinho tentava uma jogada lá pelo lado esquerdo, a bola resvalou ali no... José de Lemos, zagueirão da equipe do Rigor City. Ricardo Gesso, novo conceito em Gesso em Paraíso do Tocantins, é parceiro da equipe do Rigor City. Ali o Vitor Vasco, já saiu na primeira, volta ali no Jô. Do Jô já passa ali pro Robinho, vai tentar um cruzamento dentro da área, a bola passa pelo Vinícius, ia passando ali, chega tranquilo, o goleirão Cadu da equipe do Rigor City. Alto Lata Santana, carro quebrou, bateu, amassou, é na Alto Lata Santana, ali no Parque Industrial, no setor Jardim América, em Paraíso do Tocantins, falar com o nosso amigo Denis, lá na Alto Lata Santana. E ali o Carlos testou a bola para trás, conseguiu evitar o escanteio, mas cedeu o arremesso lateral para a equipe do Rigor City. Comigo é ali o nosso melhor cinegrafista do futebol tocantinense, Rogério Maciel. Boa tarde, Rogério. Boa tarde, Nisvaldo. Boa tarde a todos que nos acompanham na TV digital Paraíso Esportivo. Beleza, em 2023, com transmissão ao vivo no YouTube, você vai acompanhando os lances. Ali vem tentando fazer uma tabela por ali. Chegou batendo firme na bola, o Drogba. A bola vai saindo direto pela linha de fundo. Churrascaria Interlagos, em Paraíso do Tocantins. É parceirão da equipe do Rigor City.
aqui, 2 minutos e 50 do primeiro tempo. 0 para a equipe do Rigor, 0 também para a equipe do Ibis. É Copão Tocantins, a segunda edição 2023, valendo vaga na próxima fase. Ali já começa jogando a equipe do Ibis, ali com o Carlos Henrique. Ele fica meio ali sem saída, Jorge Luca pressiona, ele volta mais atrás, é no goleiro Eliseu. Começa tudo de novo ali com Edson Júnior. Aparece ele pelo meio, era o Vitor Vasco, foi desarmado ali pelo... Oh, é o Drogba, vai levando na força, à vontade, tá marcado a primeira falta pelo árbitro Rafael Brito. Ali próximo à área de defesa da equipe do Ibis Esporte Clube, distribuidora Maciel. É ali na Avenida 23 de Outubro, no setor Pouso Alegre, parceiro da equipe do Ibis Esporte Clube. Ali falta, vai chegando o Jorge Lucas, vai indo lá para a área também o Francisco Cleilson, o Vinícius Milhomi, tem Drogba, tem Esponja, tem Thiago Mazan, muita gente alta ali da equipe do Rigor City dentro da área. Vai autorizar ali o Rafael Brito. Chegamos à marca aí de 3 minutos, 4 minutos do primeiro tempo. Vem bola na área ali com o Jorge Lucas. A bola vem cavadinha, vai passando, subiu por lá. Testou por ali, tentando afastar o perigo ali o Edson Júnior. Recomeça ali com o Jorge Lucas, a equipe do Rigor. Vai tentar jogar lá pelo lado esquerdo. Chegou fazendo corte por lá. Era o Vitor Vasco. Último toque, tá dando o Aldir Lira para a equipe, a favor da equipe do Rigor City. Boa Esperança Agropecuária, em Paraíso do Tocantins, parceiro da equipe do Rigor. Ali afasta o perigo ali o Robinho. Domina no peito ali o Chicó, bota no terreno, já sai jogando. Cleilson, recebe falta ali no meio de campo o Cleilson. Jogo tá parado, jogadores reclamam, mas foi falta. Mecânica do Elivânio. 984-17-23-39. Falou aí, mecânica. Mecânica do Elivânio, parceirão da equipe do Ibis Esporte Clube. Vamos chegando a 6 minutos, a 5 minutos, né, desse primeiro tempo. E já duas faltas ali no campo de defesa da equipe do Ibis. Marcando ali pelo Arthur Rafael Brito. Agora quem vai chegando para a cobrança ali é o Esponja. Ele a deixou ali pro Vinícius. Vai lá para dentro da área. Vem novo cruzamento ali dentro da área. Tá conversando um pouquinho ali o Rafael. O Eliseu vai orientando a barreira. O Sol também passa a ser adversário do Eliseu. Vem bola na área. Vai escorando. A bola sobra com o Esponja. Tenta girar. Caiu por cima da bola e a falta tá marcada. Paraíso, você conta com a Mega Distribuidora. Nós temos mesa para escritórios, cadeiras, ar-condicionado, armários de aço, impressoras, bebedouros industriais, climatizadores, prateleiras e muito mais. Mega Distribuidora, Avenida São Raimundo Nonato, sem número, setor Jardim do Lago, Parque das Águas, Paraíso do Tocantins, com os telefones WhatsApp 639-9241-4196 ou 639-9213-0638. Mega Distribuidora. Mega Distribuidora, uma amiga do esporte. Aqui Copão Tocantins, edição 2023. Chega uma marca de 6 minutos, 0 para a equipe do Rigor, 0 também para a equipe do Ibis. Ele pressiona dentro da área ali o Esponja. Ele tentava voltar ali, o Cadu afasta o perigo. A bola vai saindo em arremesso lateral. JL Nutrição Animal, em Paraíso do Tocantins. Parceirão da equipe do Rigor City. Pressionada ali a saída, a defesa do Rigor. Vem arremesso lateral ali com o Daniel Lima. Apareceu ali pertinho ali o Jô. Ele prefere jogar dentro da área buscando o Tafarel. Cris faz o corte e é escanteio. O primeiro escanteio do jogo em oferecimento de R.A. Motos. Peça acessórios para sua moto, alinhamento e muito mais. Ela é na R.A. Motos, setor Milena, em Paraíso do Tocantins. Ali escanteio, vai chegando o Robinho para cobrança. Agradecendo você pela companhia, pela audiência aqui no Paraíso Esportivo. Vem bola na área. Passou por todo mundo. Gol! E o gol! Edson Júnior! Do Ibis! Bola vai passando por todo mundo. Lá no fundo encontrou o Edson Júnior. Ele abre o placar. Agora 1 para a equipe do Ibis. Gol de Edson Júnior. 0 para a equipe do Rigor, aos 7 minutos e 20 desse primeiro tempo. Faz o primeiro, abre o placar aqui no Estádio Pereirão, a equipe do Ibis Esporte Clube. Manda um abraço pro Divânio Cruz, lá na cidade. Alô, Divânio Cruz, na cidade de Rio dos Bois, está acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube. Obrigado,
coordenador de esporte, diretor de esporte lá de Rio dos Bois, Divânio Cruz, nosso parceirão. Breve teremos, vamos estar lá em Rio dos Bois fazendo transmissão do Municipal. Tem campeonato de futsal, ei, Paraíso Esportivo vai estar juntinho com você, trazendo as imagens e tudo mais. Ali o Vitor Vasco, bateu ali, bola vai chegando, chega tranquilo no goleirão Cadu. Via Dutra Celular, Avenida Bernardo Sayão, no Centrão de Paraíso. É parceiro da equipe do Rigor. Ali mais uma falta marcada ali pelo Rafael Brito, já cobrado. Emerson Chicó. Vivendo uma fase boa, Emerson Chicó. Ali Jorge Luca. Tentava um passe ali pro Thiago Manzan, a bola escapou por ele, vai chegando lá no goleirão Eliseu. Douglas Tintas e Cores, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre. Falou em tinta, Douglas Tintas e Cores. Falar com o nosso amigo Douglas, parceiro da equipe do Ibis Esporte Clube. Aqui vamos chegar na marca de 8 minutos e 50 desse primeiro tempo. Alô, Thalita. É, Thalita Rodrigues está participando conosco. Obrigado pela companhia. Você pode mandar mensagem, participar ao vivo. Você pode também compartilhar a transmissão do Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. Aqui o Valeriano Netinho. Tentava um passe ali o Netinho. Vem brigar pela bola ali o Daniel Lima. O último toque foi do Netinho. Esportes.com, em Paraíso Tocantins, onde você encontra artigos esportivos, calçados, moda masculina e moda fitness. Faça-nos uma visita na rua 13 de maio, número 491, próximo ao Bradesco, centro de Paraíso. Esportes.com, a loja do atleta. A loja do atleta. Chegamos à marca de 9 minutos e 44 aqui no Estádio Pereirão. Primeiro tempo é Copão Tocantins, edição 2023. 1 para a equipe do Ibis, gol de Edson Júnior. 0 para a equipe do Rigor. Tem muito jogo ainda. Mete Preve, parceiro da equipe do Ibis Esporte Clube. Ali a bola já viaja pelo meio de canto com o Tafarel. Ele tem aberto lá pela ala esquerda o Robinho. Ele recebe, já olhou, pode arriscar dali. Vai bater direto o Robinho, a bola vem por baixo. Vai saindo direto pela linha de fundo. Chegou firme ali o Robinho, arriscou de longe. Ali o Robinho, tava tranquilo, goleirão Cadu. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. João Marcos Viroli. É, mandar um abração pro nosso parceiro João Marcos Viroli lá na Clínica Viroli. É, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Ali atrás do Mercado Municipal em Paraíso do Tocantins, deixando jogadores de Paraíso em toda a região, 100% para jogar em campo. Ali vem o Ibis com o Vitor Vaz, dominou na coxa, botou no chão, já aparece o Eliano, ele prefere jogar na bola, virar pro outro lado, era na direção do Daniel, faz o corte ali o Netinho, já tenta buscar ali o campo de ataque, toca a bola, bate no arto e o jogo tá parado. Ricardo Gesso, o novo conceito em gesso em Paraíso do Tocantins, parceiro da equipe do Rigor City. A Comadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Comadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Comadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso Tocantins. Paraíso Tocantins. 11 minutos e 45 do primeiro tempo, no oferecimento de Auto Lata Santana. Carro bateu, amassou. É na Auto Lata Santana, nosso parceiro Denis. Tá ali a equipe, parceirão da equipe do Ibis. Já recupera por ali com o Bilita. Vem brigar ali a equipe do Rigor no ataque. Jorge Luca briga pela bola. Esponja também. Vamos ver o último toque ali. Recupera ali com o Vitor Vasco. Toca com o Bilita. Já vai tentar armar o contra-ataque, a bola viajava, que falta ali no Bilita, tá marcando o Rafael Brito lá atrás. JL Nutrição Animal em Paraíso do Tocantins, é parceiro da equipe do Rigor. Distribuidora do Cezinha, lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Cezinha. Agradecer você pela companhia, pela audiência aqui no Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital.
canal do Esporte Tocantinense, no oferecimento de RA Motos, peça para acessórios e tudo mais, é na RA Motos, nosso parceiro Raimundinho do Paraíso e também da equipe do Ibis Esporte Clube, tá ali na arquibancada acompanhando também o empresário Rodrigo Comadeira. O público vai chegando e vai acompanhando mais uma edição do Copão Tocantins. Começou quente, hein, Rogerão? Vamos lá, Rogério. Com certeza, Sivaldo, começou quente, o Ibis já abriu o placar. O Rigor City tem que tomar cuidado, porque a equipe do Ibis é muito rápida na frente, viu? Beleza, ali o goleirão Eliseu despacha a bola na direção do Tafarel. Vem com ele ali o Zé de Lemos, a bola sobra no Bilita, melhor pro Zé de Lemos. Joga pra frente ali o Zé de Lemos, afasta o perigo dali. Churrascaria Interlagos, em Paraíso do Tocantins, é parceiro do Rigor City. Coloque sua empresa em boas mãos. Venha para Rigor Contábil, uma empresa conceituada e com profissionais capacitados para cuidar da sua. Rigor Contábil, na Avenida Paraíso, número 1152, no setor Pouso Alegre. Telefone 63 99128-5231. Rigor Contábil, nós jogamos com os números. Aqui 14 minutos do primeiro tempo, é a segunda edição do Copão Tocantins, realização do governo do estado do Tocantins, governador Wanderlei Barbosa, realização da Secretaria Estadual do Esporte e Juventude, secretário, deputado Helenil da Penha, está acompanhando esse jogão de bola na telinha do Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense, no oferecimento distribuidora Maciel, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre. E ali cartão amarelo pro Cris e também pro Eliano. Mas por discussão ali os dois. Eliano leva então cartão amarelo e também o Cris. O Eliano do Ibis e o Cris da equipe do Rigor City. Mas por reclamação ali o cartão amarelo. MC Alta Performance Humana Home Studio, especialista em treinamento físico funcional, alta performance esportiva e prevenção de dores e lesões. Telefone WhatsApp 63 99280 1929. E aí vem de novo a equipe do Rigor ali com o Jorge Luca. Ele tentava um passe ali no Chicó, não deu pra ele, a bola vai saindo direto pela linha lateral. Via Dutra Celular, na Avenida Bernardo Sayão, no Centrão de Paraíso. Parceiro da equipe do Rigor City. Vamos encaminhando para os 16 minutos desse primeiro tempo. Lá em Caseira, a Caseira está encarando a equipe do Abreulândia. E lá na cidade de Divinópolis. Amanhã tem Divinópolis e Dois Irmãos. Amanhã também acontece lá na cidade de Pungmil. A equipe local recebe a seleção de Lagoa da Confusão e em Nova Rosalândia recebe a equipe do Pium. Ali o Ibis com o Jô, tabelou com o Tafarel, já passou, pediu, ele preferiu voltar mais atrás ali no Vitor Vasco. Vai tentar o lançamento pro Jô, a bola viaja na direção dele, fez o corte por ali o Esponja. A bola sobe com o Daniel Lima, prendeu, jogou na frente, recebeu falta e o jogo tá parado. Mecânica do Elivânio, 984-17-23-39, mecânica do Elivânio. Refriar refrigeração, consertos, instalação, manutenção e limpeza de ar-condicionado, geladeiras, freezer, máquina de lavar, tanquinho, climatizador, micro-ondas e forno elétrico. Autorizado das marcas Agrato, seu mundo melhor. Green e Ventisol, solicite seu orçamento. Atendimento em Paraíso e toda a região. Com telefone WhatsApp 639-9225-3465. Falar com o técnico Alan. Técnico Alan. E vem de novo lá pelo lado direito a equipe do Rigor com o Chicó. Ele despacha ali na direção do Jorge Lucas, de ele pro Thiago Manzan. Prende a bola, faz o giro, volta mais atrás ali. E mais uma falta do Eliano lá pelo lado esquerdo. Mete breve, parceiro da equipe do Ibis Esporte Clube. Vamos encaminhando para os 17 e 20 desse primeiro tempo. Vai vencendo por 1-0 a equipe do Ibis. Para você que vai chegando, vai acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube. Ali falta já cobrada. Zé de Lemos, joga lá na área, bola vem na direção do Jorge Luca. Antes dele subiu por lá, foi o Vilita. Chicó, Edson Júnior. Dá um chutão, joga direto ali pra fora. Líder e
estética automotiva, lavagem detalhada, polimento espelhado, verificação, climatização de vidros, revitalização de faróis, limpeza e hidratação de couros. Também trabalhamos com higienização interna e lavagem a seco e estofados em geral. E mais, trabalhamos com lanternagem e pintura automotiva. Põe no WhatsApp 639-8402-3156 ou 99104-5814. Líder Estética Automotiva, quadra 104 Sul, Alameda 3, lote 5 em Palmas, Tocantins. Aguardando você, aguardando você. E vem a equipe do Rigor pelo lado esquerdo aqui com o Netinho. Já deu uma olhada, pediu o Jorge Luca lá dentro da área. Bola viaja na direção dele, deixou passar. Volta lá, chegou no Chicó, vai arriscar dali. Bateu o Chicó, a bola vai muito alto, vai saindo direto pela linha de fundo. Boa Esperança Agropecuária em Paraíso do Tocantins. Faiacan Diesel, bombas injetoras e injeção eletrônica. Rua L15, setor Interlagos, atrás do posto Interlagos. Fone 3361-2589. Whats 98403-7839. Paraíso do Tocantins. Vamos chegando a 19 minutos desse primeiro tempo, 1 para a equipe do Ibis, 0 para a equipe do Rigor. E vem pelo lado direito aí com o Coelhano, jogou para frente, não jogou para ninguém, a bola vai sobrar ali com o Vinícius Milhomi. Já deu uma cavadinha, vai acionar o Drogba, zagueirão Drogba lá pelo lado direito. Via Dutra Celular, na Avenida Bernardo Sayão, no Centrão de Paraíso, é parceiro da equipe do Rigor. Jorge Luca, vem buscar mais atrás, volta ali no Drogba, de novo com o Jorge Luca, vai fazendo tabelinha ali pelo lado direito. Faz o corte ali o Robinho, joga pra frente, bola vem na direção do Bilita, era ele e o Jorge Luca, último toque foi da equipe, tá marcando ali, a favor da equipe do Rigor City, Rafael Brito. Panificadora e lanchonete Forno a Lenha. Lá você vai estar encontrando pão de queijo, pudim, bolos, leite, refrigerantes, salgados e aquele pão quentinho feito na hora. Avenida 23 de Outubro, em frente ao Posto de Saúde, no setor Pouso Alegre. Com telefone 99106-3107. Panificadora e lanchonete Forno a Lenha. Qualidade em primeiro lugar. Qualidade em primeiro lugar. E vem a equipe do Rigor com o Cleilson, jogou na direção ali do Thiago Manzan, ele e o Daniel, chega batendo, chega no corpo ali, o Daniel já levou a melhor, tenta jogar aqui na frente, a bola era pro jogo, a bola vem muito forte, vai saindo pela linha lateral, Chuascaria Interlagos, em Paraíso do Tocantins, aqui arremesso lateral já cobrado, Cris domina, bota no peito, bota no chão, a bola volta no Netinho, fica marcado aqui o Netinho pressionado pelo jogo, último toque foi do jogo, a bola vai saindo direto pela linha lateral. Seriedade e transparência. É assim que se faz. Vereador Ricardo Diniz, o vereador parceiro do esporte paraisense. E vem o Rigor de novo ali pelo lado direito com o Chicó. Ameaça partir pra cima do Robinho. Vai jogar pra linha de fundo. Deu breque, voltou mais atrás. Fica pressionado. Ele volta no esponja. Antes dele ali vem o Juninho. Jorge Luca, vem bola pra área. Bate ali no Edson Júnior. Recupera ali o Drogba. Ele prefere começar tudo lá atrás ali com o zagueirão Vinícius. Vai virar o jogo aqui, vem o Vitor Vasco, melhor pro Vitor Vasco. O João abre aqui pelo lado direito. Ele prefere no meio de campo com o Bilita. Passou o Obina. A bola é pro Eliano. O Bilita. Era um toque ali pro Taffarel, não deu pra ele. Chegou ali fazendo falta. O Obina chegou na força ali. O Obina fez falta. E o jogo tá parado. Paraíso você conta com a Mega Distribuidora. Nós temos mesa para escritórios, cadeiras, ar-condicionado, armários de aço, impressoras, bebedouros industriais, climatizadores, prateleiras e muito mais. Mega Distribuidora, Avenida São Raimundo Nonato, sem número, setor Jardim do Lago, Parque das Águas, Paraíso do Tocantins, com os telefones WhatsApp 639-9241-4196 ou 639-9213-0638. Mega Distribuidora. Mega Distribuidora, uma amiga do esporte. O nosso boa tarde, meu parceiro Sidney, tá acompanhando. Alô, Sidney, obrigado pela companhia aqui no Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do esporte tocantinense. E vem o Ives ali pelo meio de campo com o Bilita. Linda jogada do Edson Júnior. Bilita abre aqui no lado direito com o Daniel Lima. Tem espaço, já buscou ali o campo de ataque. Eliana aparece pelo meio. Vai voltando toda a marcação ali do Rigor, que vai perdendo por 1-0. Bilita, faz o giro. Volta mais atrás aqui no Daniel.
O jogo vai se encaminhando, os jogadores vão perdendo o ritmo. Netinho recupera, tenta jogar no ataque. No bate-rebote ali a bola sobra com o Vinícius. Ele abre ali com o Drogba. Vai tentando buscar espaço ali pelo lado direito. O Drogba fica sem saída. Aparece pelo meio o capitão da equipe do Rigol, o Cris. Volta no Vinícius. Já tenta levar ali pra frente o Vinícius o jogo. A bola é pro Netinho. Já levou na primeira aqui. O Netinho deixou o Daniel pra trás. A bola é pro Cleilson. Ele e o Carlos Henrique. Faz o giro o Cleilson. Jogou no meio. Vem brigar pela bola ali o Bilita. Na recuperação a equipe do Ibs ali com o Jô. Eliano. Tentou tocar aqui no Daniel. A bola foi muito forte pro Daniel. E aí vai dar tempo técnico. Ali o Rafael Brito. Aos 23 minutos e 26 do primeiro tempo. Tempo técnico, pessoal, tomar aquela água, dar aquela refrigerada ali. E também receber um pouquinho de orientação as duas equipes. Eu vou tomar uma água também e já já eu volto, mais o Rogerão. Aí então, parada técnica, pessoal tomar aquela água, dar aquela concentrada ali no banco de reserva e vai também recebendo orientações as duas equipes. Rogerão, quente, bastante quente aqui no estádio Pereirão, os jogadores vão sentindo esse retorno à temporada de futebol de campo aqui em Paraíso, já com Copom Tocantins, hein, Rogério? Isso mesmo, Isivaldo, chegando o verão aí, né, a gente sabe que é bastante quente aqui em Paraíso. E os jogadores aí já são acostumados a jogar nesse calor, mas é muito desgastante, viu? Beleza. Estamos com 23 minutos, vem arremesso lateral aqui a favor da equipe do Rigol com o capitão da equipe, Anderson Cris. Mandar um abraço para toda a equipe lá da Alta Escola Boas Nova, 3361-1116, administração João Camargo. Parceiro da equipe do Ibs Esporte Clube, aqui já cobrado, Esponja, Daniel, mais uma vez, dá um chutão, joga pra frente de novo. O pessoal tá acompanhando também na Auto Lata Santana, meu parceiro Denis, brigadão. E muita gente presente, o Gildo da Picanha, Gildo Embalagem, tá por ali na arquibancada também, grande Gildo, tá acompanhando aqui de pertinho o futebol ao vivo. Ali o zagueirão Carlos Henrique, vem ali brigar pela bola junto com ele o Anderson Cris, ele prende a bola, tenta achar um espaço, não teve, jogou pra fora. E é mais um arremesso lateral. Manda um abraço para JL Nutrição Animal em Paraíso do Tocantins. O pessoal está acompanhando também a TV Digital Paraíso Esportivo no YouTube. Ali o Cleilson devolve a bola aqui no Netinho. Já deu uma olhada para a área, meteu um 3 dentro da bola, viaja. Ali o golaço, não deu. Jorge Lucas chegou batendo bonito, chegou batendo de voleio ali o Jorge Lucas. Quase que faz um golaço ali o Jorge Lucas. Esportes.com, em Paraíso Tocantins, onde você encontra artigos esportivos, calçados, moda masculina e moda fitness. Faça-nos uma visita na Rua 13 de Maio, número 491, próximo ao Bradesco, centro de Paraíso. Esportes.com, a loja do atleta. A loja do atleta. Ali vem a equipe do Isla pelo lado esquerdo com o Bilita, né? Ele e o Vinícius. Melhor pro Vinícius, tá marcando ali o Rafael Brito. Distribuidora Maciel, no setor Pouso Alegre, na Avenida 23 de Outubro, é parceiro do Ibs Esporte Clube.
E ali tá apitando ali, vai dar cartão amarelo. Cartão amarelo foi pro Robinho. Robinho número... É o Robinho número... Deixou 6 da equipe do Ibs, leva também cartão amarelo por reclamação. Normal, tudo normal. O Robinho levar cartão amarelo por reclamação. Tem nada diferente aí. Vamos chegar na marca de 26 desse primeiro tempo. O Ibs vai vencendo por 1-0. E ali tá marcando a falta, já cobrado ali com o Drogba. Cleilson. Deu bobeira ali, foi despachado ali. Roubou a bola o Cleilson. Olha o rigor, Jorge Lucas jogou pro Mazan. Ele devolve ali no Chicó, vem na velocidade. Antes dele chegou o goleiro Eliseu. Esportes.com, em Paraíso Tocantins, onde você encontra artigos esportivos, calçados, moda masculina e moda fitness. Faça-nos uma visita na Rua 13 de Maio, número 491, próximo ao Bradesco, centro de Paraíso. Esportes.com, a loja do atleta. A loja do atleta. Um abraço para você que vai chegando, vai acompanhando o Paraíso Esportivo. Alô, Isaías Santos. Obrigado pela companhia, Isaías. Estou aqui em casa, ligadinho. Alô, Isaías, obrigado. É também H-Menon Vital, presidente do Vila Nova, está acompanhando. Está na grande final da Copa da Amizade Futebol Master. Amanhã tem amistoso no estádio Pereirão, a partir das... no estádio Antônio Damião, no setor Pouso Alegre, a partir das 16 horas. Você vai acompanhar pelo Facebook Paraíso Esportivo, mais uma jornada esportiva amanhã. Um abração, tamo ligado aí, Gaminon. Um abração. Pois ele falou assim, olha, como é que é aqui? É, Isaías, ele falou o seguinte, como é que é aqui, Isaías? Eu, adeus, estou aqui em casa ligado. Eu não entendi muito não, Isaías, manda aí de novo, tá bom? O óculos aqui não tá funcionando bem não, viu, Isaías? Douglas Tintas e Cores é na 23 de outubro no setor Pouso Alegre, amigo, é um parceirão da equipe do Ibs Esporte Clube. Aqui, bola viaja na direção ali do Jô, ele deixa passar na direção ali do Edson Júnior, era o Vitor Vasco que vinha brigar pela bola, deu vantagem ali o Rafael Brito, Emerson Chicó, joga no Jorge Lucas, vem na marcação Júnior, e aí marcado ali mais uma falta. A Comadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Comadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Comadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso Tocantins. Paraíso Tocantins. E ali vem, tentava jogada lá pelo lado direito, o Esponja. Milita chegou com ele, ganhou um escanteio no oferecimento de JL Nutrição Animal em Paraíso do Tocantins. Vai chegando pra cobrança por lá o Jorge Lucas. Já passamos dos 27 minutos desse segundo tempo. Primeiro tempo ainda, a equipe do Ibs vai vencendo por 1-0. Gol de Edson Júnior. Vem bola na área ali do Ibs. Jorge Lucas, subiu por lá o Carlos Henrique. Edson Júnior, tenta afastar o perigo ali, cede mais um arremesso lateral. Ricardo Gesso, um novo conceito em gesso em Paraíso do Tocantins, parceirão da equipe do Rigor City. Vai chegando para a cobrança lá o Emerson Chicó, Esponja. Joga ali com o Jorge Lucas. Ele prende a bola lá pelo lado direito, jogou ali no Chicó, tenta buscar ali de fundo, vem na marcação Robinho, a bola volta o Jorge Lucas, a jogada é boa, é pro Esponja, entrou dentro da área, rolou pra trás, chegou ali por ali, o Jô afasta o perigo, Vitor Vasco dominou, botou no chão, já abriu no meio de campo com o Jô, ele fica pressionado pelo Cleilson, recupera ali contra o Guibá e tá marcado uma falta ali no meio de campo. Clínica Virole, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Virole. João Marcos Virole. Já chegamos a 28 minutos desse primeiro tempo. 1 para a equipe do Ibs, gol de Edson Júnior. 0 para a equipe do Rigor. É Copão Tocantins, edição 2023, fase Vale do Araguaia. O pontapé inicial é aqui no estádio Pereirão. Ali o Cleilson, deu a chadinha ali para o Manzan. Ele esqueceu, deixou a bola sobra com o Eliano. Jô.
Deu uma cavadinha, recupera a equipe ali. Com Obina, jogou pra frente, tava impedido ali o Tafarel, desistiu da jogada, nem foi ali o Tafarel. Boa Esperança Agropecuária em Paraíso do Tocantins. Ali o Vinícius. Trabalha aqui do lado esquerdo com José de Lemos. Um abração para você que vai chegando, vai acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. E ali um choque de cabeça entre o Daniel e ali e o Obina. Foram os dois da mesma equipe ali no oferecimento de Medprev em Paraíso do Tocantins. E também R.A. Motos, peças, acessórios, tudo para sua moto em R.A. Motos, lá no setor Milena. Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Cezinha. É, o Zair tá falando no segundo tempo, ele vai estar por aqui. Ali o Rafael, agora indeciso ali de quem tava a bola, ele vai dar a bola no chão, bola a favor da equipe do Ibis. Aí demora muito ali pra poder decidir, deixou a bola Juninho. Edson Júnior jogou pra frente, a bola vem na direção ali do Jô. Pediu falta ali, ele não deu. Vitor Vasco, foi desarmado ali pelo o Vinícius. Esponja, recupera lá pelo lado direito do ataque ali da equipe, da defesa da equipe do Rigor. Cris, acha o Francisco Leixo pelo meio, Netinho já partiu na velocidade. Era pra ele, antes dele chegou o Robina por ali, fez o corte. Daniel, o torcedor vai chegando, vai acompanhando. Jô, tem espaço, o Tafarel pediu, prende a bola aqui o Jô. Faz um giro ali o jogo, não tem ninguém pra jogar. Recebe falta por ali o jogo e o jogo tá parado. Coloque sua empresa em boas mãos. Venha para a Rigor Contábil, uma empresa conceituada e com profissionais capacitados para cuidar da sua. Rigor Contábil, na Avenida Paraíso, número 1152, no setor Pouso Alegre. Telefone 63 99128-5231. Rigor Contábil, nós jogamos com os números. Já passamos dos 31 minutos desse primeiro tempo. Um para a equipe do Ibis, gol de Edson Júnior. Zero para a equipe do Rigor, no oferecimento de Auto Lata Santana. Bateu, amassou, é na Auto Lata Santana, em Paraíso do Tocantins. Aqui a equipe do Ibis. Aí, mesmo lateral, vai chegando para a cobrança ali. O Daniel Lima. Ele começa mais atrás com o Eliano, tenta bater de primeira para frente, o Vinícius afasta o perigo dali. Bola via na direção do Mazan, de primeira ele toca aqui com o Jorge Lucas. Ele vai articulando, vai criando a jogada da equipe do Rigor nesse meio de campo, no campo ofensivo. Novo cruzamento, Netinho antecipou, deixa com o Mazan, volta mais atrás no Cris. Ele tem aberto o Jorge Lucas lá pelo lado direito, a bola chega até ele, já partiu por lá, o Chicó bem aberto. Aparece o Cleilson, ele prefere jogar ali com o Chicó. Vem na marcação, Robinho, jogou na linha de fundo, vai partir na velocidade do Chicó. E aí tá marcando uma falta ali o Aldilira. E o jogo e muita reclamação no banco de reserva da equipe do Rigor. MC Alta Performance Humana Home Studio, especialista em treinamento físico funcional, alta performance esportiva e prevenção de dores e lesões. Telefone WhatsApp 63 99280 1929. O nosso boa tarde para o secretário de Esporte e Juventude no nosso estado, Tocantins, deputado Elenil da Penha, está acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube. Valeu, deputado, pela força, pela audiência. E aqui no Pereirão, é a segunda edição do Copão Tocantins e vem bola na área ali com o Ibis. E aí tá marcado o impedimento e o jogo tá parado. Distribuidora Maciel, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre. Refriar refrigeração, consertos, instalação, manutenção e limpeza de ar-condicionado, geladeiras, freezer, máquina de lavar, tanquinho, climatizador, micro-ondas e forno elétrico. Autorizado das marcas Agrato, seu mundo melhor, Green e Ventisol. Solicite seu orçamento, atendimento em Paraíso e toda a região, com telefone WhatsApp 639-9225-3465. Falar com o técnico Alan.
E ali marcado mais um impedimento pelo assistente número 2, Aldir Lira. Autoescola Boas Nova, 3361-1116, administração João Camargo. Aqui vem o Y pelo lado direito aqui com o Daniel. Ele joga na direção do Taffarel. Deu um tapa ali o Daniel. É o Taffarel, não deu pra ele. Vai saindo pela linha lateral e mais um arremesso lateral. Abração pra você que vai chegando, vai acompanhando a TV digital no YouTube Paraíso Esportivo, o canal do esporte tocantinense. Estética automotiva, lavagem detalhada, polimento espelhado, verificação, climatização de vidros, revitalização de faróis, limpeza e hidratação de couros. Também trabalhamos com higienização interna e lavagem a seco e estofados em geral. E mais, trabalhamos com lanternagem e pintura automotiva. Põe no WhatsApp 639-8402-3156 ou 99104-5814. Líder Estética Automotiva. Quadra 104 Sul, Alameda 3, Lote 5 em Palmas, Tocantins. Aguardando você, aguardando você. Já passamos dos 35 desse primeiro tempo, Rogério Maciel. É, um bom público já presente, né, Rogério, no estádio Pereirão. Voltando às atividades de futebol de campo em Paraíso, com o Copão Tocantins. O torcedor vai voltando, vai prestigiando, porque, querendo ou não, é os dois grandes campeões do futebol de campo. É um clássico no futebol em Paraíso, né, Rogério? Isso mesmo, Nicivaldo, a equipe do Ibis, todo mundo já conhece aí, multicampeão municipal. E a equipe do Rigor City, recriado pelo Denis Kess, que é uma equipe nova, mas muito vitoriosa aí, vem fazendo muitas campanhas aí, muitos campeonatos muito bons e sendo campeão. Então, a torcida está prestigiando, nada mais justo do que estar aqui no estádio e acompanhando também aí pelo YouTube essas duas grandes equipes da cidade. Beleza, amanhã tem mais jogo na telinha do Paraíso Esportivo, amanhã pelo Facebook você acompanha, direto do estádio Antônio Damião, Vila Nova, equipe do Pouso Alegre, a equipe do Pouso Alegre encarando a equipe do Oeste, jogo preparatório para a Liga Paraíso de Futebol Master. Faiacan Diesel, bombas injetoras e injeção eletrônica. Rua L15, setor Interlagos, atrás do posto Interlagos. Fone 3361-2589. Watts 98403-7839. Paraíso do Tocantins. E ali mais uma falta, dessa vez foi o Vitor Vasco, o Esponja tá ali no chão. Rafael tá pedindo para esperar um pouquinho, vai lá e tá pedindo atendimento ali o Rafael no oferecimento de Churrascaria Interlago em Paraíso do Tocantins, distribuidora Maciel, Boa Esperança Agropecuária, mecânica do Elivânio, 984-17-2339. Falou em mecânico, é mecânica do Elivânio, JL Nutrição Animal em Paraíso do Tocantins e RA Motos. Peça, acessórios, tudo para sua moto. Ela na RA Motos, no setor Milênio, em Paraíso do Tocantins. Via Dutra Celular, na Via Nino Bernardo, saiu no Centrão de Paraíso. Falou em tinta, Douglas Tintas e Cores, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre, Medprev, parceirão da equipe do Ibis Esporte Clube. Panificadora e lanchonete Forno a Lenha. Lá você vai estar encontrando pão de queijo, pudim, bolos, leite, refrigerantes, salgados e aquele pão quentinho feito na hora. Avenida 23 de outubro, em frente ao posto de saúde no setor Pouso Alegre. Com telefone 99106-3107. Panificadora e lanchonete Forno a Lenha. Qualidade em primeiro lugar. Qualidade em primeiro lugar. Pois é, amanhã cedinho, a partir de 6 horas da manhã, é lá na Panificadora Lanchonete Forno a Lenha. Você toma aquele café delicioso, pão de queijo, aquele bolo, tem muito e muito mais. É só na Panificadora Lanchonete Forno a Lenha. E ali vem a equipe do Ibis no contra-ataque. A bola é pro Vitor Vasco. Ele e o Vinícius, passou o Vitor Vasco, vai marcar, vai marcar, vai marcar, vai marcar, vai marcar. E o gol! Gol! Vitor Vasco! Do Ibis, aos 38 minutos do primeiro tempo, Vitor Vasco faz o dele, amplia o placar. Agora o Ibis tem 2-1 para a equipe, 0 para a equipe do Rigor, aqui no estádio Pereirão, é Copão Tocantins, edição 2023. É, não é um toque errado ali no meio de campo do Cris, um contra-ataque, aí foi mortal, hein, Rogério?
Isso mesmo, Nessivaldo. A equipe do Grêmio está falhando nessa parte. Está sendo displicente ali nos toques de bola. Já tinha errado uma vez, não tinha acontecido o gol, mas dessa vez aí o Vitor Vasco não perdoou e aumentou mais ainda o placar para a equipe do Ibis. Beleza, Rogerão. Vereador Ricardo Diniz, respeito, seriedade e transparência. É assim que se faz. Vereador Ricardo Diniz, o vereador parceiro do esporte paraisense. E vem de novo ali a equipe do Rigor. Vai para cima, vai buscar. Lembrando que se houver empate, a equipe do Rigor encara a equipe do Chico Rato. E o perdedor do jogo também encara a equipe do Chico Rato na próxima rodada. Aqui o Rigor com o Cleilson, tentou jogar dentro da área. Fez o corte por ali o Obina. A bola volta no Jorge Lucas. Vai bater colocada. Bateu direto, direto. A bola vai direto pra fora. Ricardo Gesso. Um novo conceito em gesso. Em Paraíso do Tocantins. Em Paraíso você conta com a mega distribuidora. Nós temos mesa para escritórios, cadeiras, ar-condicionado, armários de aço, impressoras, bebedouros industriais, climatizadores, prateleiras e muito mais. Mega distribuidora, Avenida São Raimundo Nonato, sem número, setor Jardim do Lago, Parque das Águas, Paraíso do Tocantins, com os telefones WhatsApp 639-9241-4196 ou 639-9213-0638. Mega distribuidora. Uma amiga do esporte. Vamos encaminhando para os 40 minutos deste primeiro tempo. O Ibis vai vencendo por 2-0, gol de Edson Júnior e de Vitor Vasco. E vem a equipe do Rigor ali com Emerson Chicó, jogou para a área, Carlos Henrique tenta afastar, joga de volta ali Chicó, a bola vem, Eliseu saiu firme ali do gol e fez a catada. Boa Esperança Agropecuária em Paraíso do Tocantins. Esportes.com, em Paraíso Tocantins, onde você encontra artigos esportivos, calçados, moda masculina e moda fitness. Faça-nos uma visita na Rua 13 de Maio, número 491, próximo ao Bradesco, centro de Paraíso. Esportes.com, a loja do atleta. Beleza, Camilão tá mandando um recado por aqui. Olha, Vital. Olha aí, professor. Minha indicação pro Ibis fazendo gol, Vitor Vasco. Tá aí, presidente Agamenon do Vila Nova Master de Paraíso indicou o Vitor Vasco e o homem fazendo gol. A Comadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Comadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Comadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso Tocantins. E vem a equipe do Ibis aqui pelo lado direito. Era tentativa de jogada ali com o Jô. Chegou José de Leme, jogou direto pra fora. Via Dutra Celular, Avenida Bernardo Saião, no Centrão de Paraíso. Manda um abração pro meu amigo Elivane, lá da mecânica do Elivane, 984-17-2339. Aqui em Paraíso, falou em mecânico? É ele, mecânica do Elivânio, 984-17-2339. Alô, Elivânio! Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. E vem a equipe aqui do Rigor jogando no contra-ataque o Cris. A jogada era pro Jorge Luca. Ele e o Carlos Henrique. Briga pela bola o Carlos Henrique. Ele e Jorge Luca. Agora chega o Robinho também para brigar pela bola. Melhor ainda pro Jorge Luca. Brigou. Afasta dali o Robinho. Vem na recuperação o Chicó. Não tenta manter a equipe ali no ataque. Robinho de novo. Afasta o perigo e joga direto para fora. Auto Lata Santana, carro bateu, amassou, é na Auto Lata Santana, Parque Industrial, no setor Jardim América, em Paraíso do Tocantins. Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha.
Recupera ali a defesa com o Robinho. O Ives vai tentar sair jogando. Edson Júnior já fez o dele no jogo. Robinho joga ali pelo meio de campo com o Eliano. Devolveu mal. Recupera o Chicó. Veio o Rigor de novo por ali. Pisa na bola o Netinho. Acha o Thiago Bazan pelo meio. Ele domina, faz o giro, volta mais atrás no Esponja. Toda a equipe do Ibs na defesa. E vem pro ataque a equipe do Rigor. A bola chega até o Esponja. Volta no Manzan. Vem por baixo o Eliano, fez o corte. Vem contra-ataque com o Tafarel. Jogou na frente o Tafarel. Vai partir cara a cara. Vem o Zé de Lemos. Vamos ver se vai tocar. Vai tocar pro gol, vai tocar. Defendeu o Cadu. A bola volta no Vitor Vasco. Vai meter a chapa. Cadu de novo. Cresceu o goleirão do Rigor. Cadu duas vezes, cresceu na frente ali o Cadu. Refriar refrigeração, consertos, instalação, manutenção e limpeza de ar-condicionado, geladeiras, freezer, máquina de lavar, tanquinho, climatizador, micro-ondas e forno elétrico. Autorizado das marcas Agrato, seu mundo melhor, Green e Ventisol. Solicite seu orçamento, atendimento em Paraíso e toda a região, com telefone WhatsApp 639-9225-3465. Falar com o técnico Alan. Técnico Alan. E vinha ali o Rigor tentando contra-ataque com o Chicó, melhor pro Carlos Henrique. Ele despacha ali no Bilita, tava sumido no jogo. Preparou pra chutar, preferiu a cavadinha. A bola é pro Vitor Vasco, já ganhou o Vitor Vasco. Vem por baixo ali, o Esponja faz o corte. R.A. Motos, peças, acessórios, tudo para a sua moto. É lá na R.A. Motos, no setor Milena, em Paraíso do Tocantins. Alô, Raimundinho. Tá ali na arquibancada, tá acompanhando o Copom Tocantins. Segunda edição, 2023. Já passamos dos 44 do primeiro tempo. 2 para a equipe do Ibis, gol de Edson Júnior e de Vitor Vasco. 0 para a equipe do Rigor. E vem bola na área ali com o Robinho. Vamos encaminhando para a reta final. Bola vem fechadinha. Cadu, afasta dele, dá um chute. A bola chega no Cleício. Final de jogo de primeiro tempo aqui no Estádio Pereirão. 2 para a equipe do Ibis, gol de Edson Júnior e de Vitor Vasco, 0 para a equipe do Rigor. É a segunda edição do Copão Tocantins, realização do governo do estado do Tocantins, governador Vanderlei Barbosa, e a organização é da Secretaria Estadual do Esporte e Juventude, secretário deputado Helenil da Penha, que está acompanhando conosco. Eu vou para o intervalo, já eu volto, mas o Rogerão Maciel, com muito mais as emoções do segundo tempo, da segunda edição do Copão Tocantins. Prime segue se destacando no mercado. São 13 anos levando internet de qualidade para seus clientes. Em nossa loja você encontra uma variedade de produtos de alta qualidade, como notebooks, pendrives, fones de ouvido, celulares, películas e muito mais. Além de receber um atendimento e suporte especializado para atender a sua demanda. A Net Prime atende Paraíso e região com a maior rede fibra ótica, 4G móvel, telefonia fixa e TV com diversos canais. E não para por aí, a loja realiza ainda serviços como instalação de energia solar e sistema de monitoramento em residências e empresas. Tá esperando o quê? Venha ser Prime! Net Prime, viva a melhor internet! Thank you.
A Net Prime segue se destacando no mercado. São 13 anos levando internet de qualidade para seus clientes. Em nossa loja você encontra uma variedade de produtos de alta qualidade, como notebooks, pendrives, fones de ouvido, celulares, películas e muito mais. Além de receber um atendimento e suporte especializado para atender a sua demanda. A Net Prime atende Paraíso e região com a maior rede fibra ótica, 4G móvel, telefonia fixa e TV com diversos canais. E não para por aí, a loja realiza ainda serviços como instalação de energia solar e sistema de monitoramento em residências e empresas. Tá esperando o quê? Venha ser Prime! Net Prime, viva a melhor internet! Prime segue se destacando no mercado. São 13 anos levando internet de qualidade para seus clientes. Em nossa loja você encontra uma variedade de produtos de alta qualidade, como notebooks, pendrives, fones de ouvido, celulares, películas e muito mais. Além de receber um atendimento e suporte especializado para atender a sua demanda. A Net Prime atende Paraíso e região com a maior rede fibra ótica, 4G móvel, telefonia fixa e TV com diversos canais. E não para por aí, a loja realiza ainda serviços como instalação de energia solar e sistema de monitoramento em residências e empresas. Tá esperando o quê? Venha ser Prime! Net Prime, viva a melhor internet! A Net Prime segue se destacando no mercado. São 13 anos levando internet de qualidade para seus clientes. Em nossa loja você encontra uma variedade de produtos de alta qualidade, como notebooks, pendrives, fones de ouvido, celulares, películas e muito mais. Além de receber um atendimento e suporte especializado para atender a sua demanda. A Net Prime atende Paraíso e região com a maior rede fibra ótica, 4G móvel, telefonia fixa e TV com diversos canais. E não para por aí, a loja realiza ainda serviços como instalação de energia solar e sistema de monitoramento em residências e empresas. Tá esperando o quê? Venha ser Prime! Net Prime, viva a melhor internet! We'll be right back.
A Net Prime segue se destacando no mercado. São 13 anos levando internet de qualidade para seus clientes. Em nossa loja você encontra uma variedade de produtos de alta qualidade, como notebooks, pendrives, fones de ouvido, celulares, películas e muito mais. Além de receber um atendimento e suporte especializado para atender a sua demanda. A Net Prime atende Paraíso e região com a maior rede fibra ótica, 4G móvel, telefonia fixa e TV com diversos canais. E não para por aí, a loja realiza ainda serviços como instalação de energia solar e sistema de monitoramento em residências e empresas. Tá esperando o quê? Venha ser Prime! Net Prime, viva a melhor internet! Segue se destacando no mercado. São 13 anos levando internet de qualidade para seus clientes. Em nossa loja você encontra uma variedade de produtos de alta qualidade, como notebooks, pendrives, fones de ouvido, celulares, películas e muito mais. Além de receber um atendimento e suporte especializado para atender a sua demanda. A Net Prime atende Paraíso e região com a maior rede fibra ótica, 4G móvel, telefonia fixa e TV com diversos canais. E não para por aí, a loja realiza ainda serviços como instalação de energia solar e sistema de monitoramento em residências e empresas. Tá esperando o quê? Venha ser Prime! Net Prime, viva a melhor internet! A Net Prime segue se destacando no mercado. São 13 anos levando internet de qualidade para seus clientes. Beleza, de volta então para o segundo tempo da segunda edição do Copão Tocantins, edição 2023. A equipe do Rigor City e Ibis fazendo a abertura oficial aqui no estádio Pereirão.
Mandar um abração pro Gabriel Viana, direto da Lituânia. Alô, Gabriel, Deus te abençoe. Obrigado pela companhia, Daniel. É o Gabriel Viana. Grande jogador, Gabriel Viana, aí representando Paraíso, o nosso estado, Tocantins, no futebol da Lituânia. Grande jogador. Vamos então para o segundo tempo. Vamos ver daqui a pouquinho se as duas equipes fez alteração. E eu vou trazendo para você. Bola rolando para o segundo tempo. Vamos para mais 45 minutos de muita emoção aqui no estádio Pereirão. Ali já começa jogando a equipe do Rigor City. Lá pelo lado esquerdo com o Netinho. O Esponja aparece pelo meio, a bola chega até ele. Espaço ali na frente, o passe era pro Cris, a bola vai chegar tranquilo. Ali com o goleirão Eliseu da Nova. 3361-1116, nosso parceiro administrador João Camargo. Parceirão da equipe do Ibis Esporte Clube. Ao primeiro minuto de bola rolando aqui no estádio Pereirão. Bom público presente, já acompanhando. Aqui presente, você vai acompanhando a telinha do Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. Vamos lá, teve alteração na equipe do Ibis. Vamos ver quem saiu na equipe do Ibis aqui, deixa eu conferir. Saiu no meio de campo. Entrou o Lorival, o Lorigol. É, entrando aí no lugar. Deixa eu conferir quem foi que saiu. Foi o Eliano? Sim. Não, o Eliano está em campo. Já já eu corrijo essa alteração na equipe do Ibis. Recupera aqui com o Jô. Deu falta. Ali o ato, Rafael. Ele voltou o Vitor Vasco mais ali para o meio. Saiu o Bilita. Então, conferindo, saiu o Márcio Ribeiro Bilita. É a substituição do técnico Eric Antônio da equipe do Ibis. Saiu o Bilita para a entrada do Lorigol. Já está em campo ali no ataque ali. Vem bola na área ali com o Francisco Cleilson, CFF10. FC10, é isso. Vem bola na área. Bola viajou, descorou. Eliseu deu um tapa na bola. A bola vai saindo pela linha de fundo. Boa Esperança Agropecuária em Paraíso do Tocantins e distribuidora Maciel na 23 de outubro no setor Pouso Alegre. Foi, tava atento ali o goleirão Eliseu da equipe do Ibis para jogar para a linha de fundo. E você vai acompanhando tudinho aqui na telinha do Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. Você conta com a Mega Distribuidora. Nós temos mesa para escritórios, cadeiras, ar-condicionado, armários de aço, impressoras, bebedouros industriais, climatizadores, prateleiras e muito mais. Mega Distribuidora, Avenida São Raimundo Nonato, sem número, setor Jardim do Lago, Parque das Águas, Paraíso do Tocantins, com os telefones WhatsApp 639-9241-4196 ou 639-9213-0638. Mega Distribuidora. Mega Distribuidora, uma amiga do esporte. É, e ali o jogador do Ibis caindo no chão, o tanto de gente que tá em redor ali, vai bater ele sufocado. Não adianta nem Thiago Manzan tentar abanar por ali, mas todo mundo em cima, né? E aí vai sufocando o jogador ali, o pessoal vai tentando curar com os olhos ali, na curiosidade. Aqui estamos com 4 minutos do segundo tempo. Vai se levantando lá o Edson Júnior. Lembrando, corrigindo o delegado da partida, o Antônio Carlos Mourão, nos informou que o gol não foi do Edson Júnior, o gol foi contra do Netinho no primeiro tempo ainda. O nosso boa tarde para você que acompanha o Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. Obrigado pela companhia, pela audiência. Aqui do Estádio Pereirão, Copão Tocantins, edição 2023. Vem escanteio ali.
Quem vai vir pra cobrança? Ibis. Bateu ali fechadinho o Jorge Lucas, a bola vai chegando, Eliseu joga de novo ali pra linha de fundo, Eliseu, e mais um escanteio pra equipe do Rigor. Já cobrado, vem bola na área com o Cleiton, a bola viajou, Eliseu deu um tapa na bola, jogou para o outro lado. Vem na recuperação ali o Daniel, tenta jogar na frente, é a primeira participação do Lorival. Já girou, girou ali em cima do Vinícius, despacha ali no Carlos Henrique. Vem o Esponja, toma a frente dele, recebe falta ali o Esponja, o jogo tá parado. R.A. Motos, peça acessórios, tudo para sua moto, é lá na R.A. Motos, no setor Milena, em Paraíso do Tocantins. E aqui vem o Rigol ali com o Thiago Manzan, ele abre o jogo aqui pelo lado direito do ataque, com o Cleio de primeira, joga no Cris. Ele devolve aqui no Emerson Chicó, vem o Robinho na marcação, o Rigol vem para cima, vai tentar buscar o primeiro gol. Balançou na frente ali o Chicó, paralisou ali o Robinho, Cris jogou na área, passou pelo Manzan, chegou por ali o Roberto testando a bola, vai direto pela linha de fundo. Paraíso Esportivo, aqui é muito mais emoção. Esportes.com, em Paraíso Tocantins, onde você encontra artigos esportivos, calçados, moda masculina e moda fitness. Faça-nos uma visita na Rua 13 de Maio, número 491, próximo ao Bradesco, centro de Paraíso. Esportes.com, a loja do atleta. A loja do atleta. É, e ali muita reclamação. Ali, uma falta, uma dividida de bola entre o Obina e o Thiago Manzan. Manda um abração, tá acompanhando conosco também o Abner Neto, Edson Júnior, minha inspiração. Tá aí o Abner, jogador Abner também participando da nossa live. Obrigado pela companhia, Abner. Aqui estamos com 6 minutos e 40 do segundo tempo. O Ibis vai vencendo o Rigor City por 2 a 0. Com madeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Com Madeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Com Madeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Com Madeira, em Paraíso Tocantins. Paraíso Tocantins. É, mais um jogador caído, agora é o Thiago Manzan, ele que tava abanando agora há pouco o Edson Júnior. Agora foi a vez deles receber o atendimento ali dentro do campo. Um abraço para você que vai chegando, vai acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do esporte tocantinense. Ali o Rafael Brito vai dar a bola ao chão. Tá consultando o assistente Murilo e o Natal Júnior, o Thiago Manzan vai ter que sair para depois retornar ao campo. Via Dutra celular, na verdade, saiu no Central de Paraíso. Bola rolando aqui no Pereirão. Daqui a pouco eu vou falar a alteração da equipe do Rigor, que entrou o Roberto no ataque da equipe do Rigor. Ele que vem brigar pela bola ali junto com o Albina. Jogou na frente do Roberto. Então, dos titular, saiu é do José de Lemos. Então, saiu o zagueirão José de Lemos. E entrou um atacante, o Roberto, na equipe do Rigor. E vem bola na área ali com o Cleio. Só bola viaja no segundo tempo, passou pelo Eliseu. A bola volta lá pelo outro lado. Recupera ali o Roberto. Já vai partir pra cima, saiu na primeira. Chegou o Edson, ali o Vitor Vasco, fez falta. E vai levar o cartão amarelo ali pro Vitor Vasco, número 22 da equipe do Ibis. Cartão amarelo. Já passamos dos 9 minutos desse segundo tempo. Vem falta ali para favor da equipe do Rigor City. Quem vai chegando por lá é o Jorge Lucas. Um abração para você que vai acompanhando a TV digital no YouTube, Paraíso Esportivo, o canal do esporte tocantinense. Vem bola na área ali com o Jorge Lucas. Movimentação dentro da área. Ele pede para parar um pouquinho ali o Rafael. Fala para os meninos se afastar ali da beira da trave. Tá tudo legal, agora tá valendo. Vem bola na área. Bola viaja ali centralizada. Bola escapou ali no pé do Jô. Jogou pra fora ali, o Jô sentiu o perigo. A
com madeira. A solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também... Daqui a pouquinho eu trago o comercial, porque tem escanteio aqui com o Cleilson. A bola viaja no primeiro pau. Robinho manda de volta. A bola volta aqui no Cleilson, tá valendo. Vai mandar de volta dentro da área. A bola vem fechadinha. Eliano, de novo, ele manda direto ali pela linha de fundo. Paraíso Esportivo, aqui é muito mais emoção. Clínica Viroli, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. João Marcos Viroli. É, e novo escanteio a favor da equipe do Rigor, que permanece ali no ataque, não sai ali do ataque, não sai do ataque a equipe do Rigor. Vem bola na área, deu um tapa ali o Eliseu. Bola sobra ali com o Vitor Vasco, ele deixa com o Carlos Henrique, vem ele e o Anderson Cris Guiar pela bola. Bola chega no Lorival, por baixo, chega firme ali o Vinícius, recupera o Cris. Já tenta sair jogando, tá valendo. Joga na frente, ali tá marcando a falta ali o Arthur Rafael. Mecânica do Elivânio, 984-17-23-39. Falou em mecânica, é lá na mecânica do Elivânio. Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica, no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Cezinha. E vem bola no ataque aqui com o Rigor, com o Roberto. Ele já botou na frente, dá uma olhada ali pra dentro da área. Vem o Robinho na marcação dele, ele prende a bola, balança pra um lado, balança pro outro. Pede mais atrás o Jorge Luca, a bola chega. Já olhou, vem a cavadinha na área, a bola vai passando o Daniel. Furou, a bola vai sobrar com o Netinho. Antes dele, chegou fazendo corte por ali o Jô. Já vai tentar sair jogando ali na defesa a equipe do Ibis. Deu um toque muito forte, vem o Vinícius, vem no corpo. E fez falta ali no Vitor Vasco. O Vinícius reclama, diz que foi ombro a ombro, mas está marcada a falta. E aí vai vir cartão amarelo ali pro Vinícius. Coloque sua empresa em boas mãos. Venha para a Rigor Contábil, uma empresa conceituada e com profissionais capacitados para cuidar da sua. Rigor Contábil, na Avenida Paraíso, número 1152, no setor Pouso Alegre. Telefone 63991285231. Rigor Contábil, nós jogamos com os números. Mandar um abração pra mãe e pra irmã lá do Bambam Mito 7. Alô, mãe do Bambam e a irmãzana dele. Um abraço, obrigado pra você acompanhando conosco. E ali vem falta a favor da equipe do Ibis. E o Vitor Vaz tá caído lá fora do campo, viu? Já passamos dos 12, vamos chegar na 13 minutos. Já do segundo tempo. O Ibis vai vencendo por 2-0, tá só começando. Mais um Copão Tocantins, muita bola vai rolar. Se der empate aqui hoje, o... A equipe do Rigor encara a equipe do Chico Rato. Se der, tiver perdedor, o perdedor encara o Chico Rato na próxima rodada. Ali Daniel Lima. Jogou na frente. Ele e o Netinho. Conseguiu o Daniel. Vem cruzamento. A bola vem fechadinha. Fez a volta por trás. É tiro de meta para a equipe do Rigor. MC Alta Performance Humana Home Studio, especialista em treinamento físico funcional, alta performance esportiva e prevenção de dores e lesões. Telefone WhatsApp 63992801929. Vamos chegando a 14 minutos desse segundo tempo. É Copão Tocantins, edição 2023, fase Vá do Araguaia. O Ibis vai vencendo o Rigor na estreia aqui no Estádio Pereirão, e você vai acompanhando tudinho na telinha do Paraíso Esportivo no YouTube. Mandar um abraço pro secretário de Esporte e Juventude do nosso estado, Tocantins, Helenil da Penha. Alô, Helenildo, obrigado pela companhia. E ali falta, o Juninho tá no chão, reclama muito. Ali o Juninho grita muito ali no chão, Juninho, pedindo atendimento. Também o Cleilson vai chegando por lá, chamando, pedindo ajuda ali. Parece que foi mais sério.
refriar, refrigeração, consertos, instalação, manutenção e limpeza de ar-condicionado, geladeiras, freezer, máquina de lavar, tanquinho, climatizador, micro-ondas e forno elétrico. Autorizado das marcas Agrato, Seu Mundo Melhor, Green e Ventisol. Solicite seu orçamento. Atendimento em Paraíso e toda a região. Com telefone WhatsApp 639-9225-3465. Falar com o técnico Alan. Técnico Alan. E aí parece que foi mais grave ali a situação do Juninho. Jogadores vão ajudando, segurando ele. Já entrou a ambulância. Vem pra socorrer ele também a ambulância. Mandar um abraço aí pro Pablo. Tá torcendo pro Ibis. E parece que é mais sério ali a coisa com o Juninho, viu? A ambulância já vai entrando ali em campo, já chegou por ali, já chegou o pessoal para fazer o atendimento ali com o Juninho, parece que é o joelho ali do Juninho por onde o rapaz da ambulância. Daqui a pouco, então vamos ter que ter alteração na equipe do Ibis. Parece que não vai dar mais pro Juninho. Vamos aguardar ali o pessoal da ambulância, tá por lá. Ali o Juninho continua no chão. E eu vou mandando um recado lá para Autoescola Boas Novas, 3361-1116, administração João Camargo, Ricardo Gesso, um novo conceito em gesso em Paraíso do Tocantins. Também Auto Lata Santana, um carro bateu, almoçou, é lá na Auto Lata Santana, churrascaria Interlago em Paraíso do Tocantins, distribuidora Maciel, na 23 de outubro no setor Pouso Alegre, Boa Esperança Agropecuária em Paraíso do Tocantins, mecânica do Olivânio, 984-17-2339, JL Nutrição Animal em Paraíso do Tocantins. R.A. Motos, peças, acessórios, tudo para sua moto no setor Milena na R.A. Motos. Via Dutra Celular, na Bernardo Saião, no Centrão de Paraíso. Douglas Tintas e Cores, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre, Medprev. Aí tá saindo o Edson Júnior, para entrada do número 4, o Marcondes. E também o Rafael Pericles, já na equipe. Foi saindo o Edson Júnior, entrou o Rafael Pericles e também o Marcondes. Daqui a pouco eu trago, saiu, eu peguei a saída só do Edson. Do Edson Júnior. Ali o Cleilson. Tenta jogar lá no fundo. A bola viaja. Vai chegar tranquilo aí na mão do goleirão Eliseu. Aí saiu o Vitor Vasco e o Edson Júnior para a entrada do Rafael Pericles e o zagueirão Marcondes. Ali a primeira participação do Rafael. Ele e o Obina brigando pela bola. Desviou. Jogou na frente ali. Era pro Tafarel. Chega o Francisco Cleilson. Joga mais atrás para começar ali com o Vinícius. Ele dá um chutão, afasta o perigo, joga para frente. Bola viaja, chega na direção do Roberto. Já deu de testa ali, jogou para frente. Marcondes chegou por ali jogando a bola. Vai saindo pela linha lateral. Paraíso Esportivo. Aqui é muito mais emoção. Estética automotiva, lavagem detalhada, polimento espelhado, verificação, climatização de vidros, revitalização de faróis, limpeza e hidratação de couros. Também trabalhamos com higienização interna e lavagem a seco e estofados em geral. E mais, trabalhamos com lanternagem e pintura automotiva. Põe no WhatsApp 639-8402. Olha o Netinho, chegou, bateu, Eliseu, fez a defesa. Recupera ali o Daniel Lima, daqui a pouco eu trago o comercial pra você, trazendo direto aqui do Estádio Pereirão. Netinho chegava ali com perigo, num belo lançamento ali. E o Elisão cresceu na frente dele, não deu ali pro Netinho, abriu o primeiro gol da equipe, 2 gols. Faiacan Diesel, bombas injetoras e injeção eletrônica. Rua L15, setor Interlagos, atrás do posto Interlagos. Fone 3361-2589. Watts 98403-7839. Paraíso do Tocantins. E vem o Ibis de novo ali com o Carlos Henrique. Ele tentava acionar o Lorival. Drogba já antecipa. Vem brigar pela bola o Lorival. Melhor pro Drogba ali. Joga na frente. Esponja. Vai dominando aqui o meio de campo. A equipe do Rigol. Vai tentando buscar seu primeiro gol no jogo. Francisco Cleilson. Já dominou. Sempre trabalha aqui na perna canhota. Ele chama o Chicó. Vem pro jogo, Chicó. Domina ali o Chicó. Já busca o campo de ataque. Joga no Roberto. Ele domina, fica meio sem opção para jogar. Prefere jogar mais atrás aqui um pouquinho com o Jorge Lucas. Jogou na frente aqui o Jorge Lucas. Vai tentando achar espaço. Ele cava a cavadinha, joga no Thiago Manzão. Ele domina. Tentou rolar para trás, recupera o Ibis. Olha o Robinho.
jogou no Rafael Pélix, são 4-3, ele vem olhar, jogou na frente, a bola é pro Taffarel, deu breca ali o Taffarel, Rafael Pélix chegava ali e fez a falta. O Esponja, tá marcado a falta ali a favor da equipe do Ibis. Panificadora e lanchonete Forno a Lenha, lá você vai ter... Encontrando pão de queijo, pudim, bolos, leite, refrigerantes, salgados e aquele pão quentinho feito na hora. Avenida 23 de outubro, em frente ao posto de saúde no setor Pouso Alegre. Com telefone 99106-3107. Panificadora e lanchonete Forno a Lenha. Qualidade em primeiro lugar. Qualidade em primeiro lugar. É ali cartão amarelo pro Esponja no lance anterior. E chegou fazendo falta ali o Esponja. Aos 20 minutos e 14 desse segundo tempo, você vai estar ligadinho, tá acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. Você vem junto em 2023 com o Paraíso Esportivo. Grande jornada, a melhor imagem, a melhor transmissão é aqui no Paraíso Esportivo. Ricardo Diniz, respeito, seriedade e transparência. É assim que se faz. Vereador Ricardo Diniz, o vereador parceiro do esporte paraisense. Vem falta ali a favor da equipe do Ibis. Lorival pra cobrança, dali ele fez no veterano, bateu o Cadu, deu um espalmo, o jogo afastou o perigo, o Cadu. Netinho joga pra frente, vem brigar pela bola ali o Thiago Manzan, dominou no peito, botou no chão, já sai jogando ali mais um meio de campo com o Cris. Vai virar tudo aqui o Cris. Já levou na primeira o Chicó. De volta ali no Esponja. Pediu na frente o Cleilson. Vem o Jô na recuperação. Ele recupera para o Ibis. Joga direto pela linha lateral. Paraíso, você conta com a Mega Distribuidora. Nós temos mesa para escritórios, cadeiras, ar-condicionado, armários de aço, impressoras, bebedouros industriais, climatizadores, prateleiras e muito mais. Mega Distribuidora, Avenida São Raimundo Nonato, sem número, setor Jardim do Lago, Parque das Águas, Paraíso do Tocantins, com os telefones WhatsApp 639-9241-4196 ou 639-9213-0638. Mega Distribuidora. Mega Distribuidora, uma amiga do esporte. E vem de novo ali a equipe do Ibis começando, jogando tudo lá atrás com o Eliseu. Ele joga ali no Daniel Lima. Trabalha com o Eliano ali pelo meio. Falta ali no Cleilson. Vem bola na área. Aos 22:30 desse segundo tempo. Quem vem é o Jorge Luca. E aí, tá pedindo pra parar ali o Rafael. Pedindo uma pausa ali o Rafael. Cartão amarelo pra comissão técnica pro Ricardo. Tá dando ali cartão amarelo o Rafael. O Ricardo da comissão técnica. Ali cartão amarelo o Rafael. O Ricardo da comissão técnica. E ele falou, acabou, parou por aqui, diz o Rafael. Expulsou. Expulsou? Expulsou. Então tá expulso também o Ricardo, que é o massagista da equipe do Rigor. Daqui a pouco tem alteração, tem Renatinho na equipe do Rigor. No oferecimento de churrascaria Interlago em Paraíso do Tocantins, vem bola na área ali com Jorge Lucas. Jogada ensaiada, a bola é pro Manzan, se bater de primeira, para a jogada é boa, bateu direto, a bola vai direto pela linha de fundo. Boa Esperança Agropecuária em Paraíso do Tocantins, é parceiro da equipe do Rigor. Esportes.com, em Paraíso Tocantins, onde você encontra artigos esportivos, calçados, moda masculina e moda fitness. Faça-nos uma visita na Rua 13 de Maio, número 491, próximo ao Bradesco, centro de Paraíso. Esportes.com, a loja do atleta. E aí tivemos alteração na equipe do Rigor, saiu Jorge Luca para a entrada do Renatinho, ali o Cleus toca errado, Renatinho recupera, volta mais atrás ali no Cris. Vai tentar ir pra cima a equipe do Rigor. Marcondes vem bem na recuperação, Rafael
Volta lá do outro lado, do lado direito, na defesa com o Daniel. Jogou na frente, a bola é pro João, a jogada é boa. Rafael pediu na frente, a bola é pro Lorival. Antes dele, chegou o Chico Pro ali fazendo um corte. Recupera com o Vinícius. Ele deixa mais atrás ali com a esponja. Renatinho. Faz o giro, balança para um lado, balança para o outro. Ele tem um Chico aberto por aqui, ameaçou, não deu. Joga com o Cleilson pelo meio. Renatinho, deu vantagem ali o Rafael. O lançamento era para o Roberto. Vai passando, a jogada é boa. Entrou na área o Roberto, vai bater direto. Bateu direto, direto para fora. Paraíso Esportivo, aqui é muito mais emoção. Já passamos aí dos 25 desse segundo tempo. O Ives vai vencendo por 2-0. Veio um toque muito errado na saída ali da equipe do Ives. Ali o Esponja. Ia levando vantagem, o Rafael preferiu parar o jogo. Aí vai saindo aqui o Cris para a entrada do Janaílson, com a 17 na equipe do Rigor. Já passamos do mais da metade do segundo tempo. Vai vencendo a primeira equipe do Ibis. Ali briga pela bola o Rafael, recupera o Renatinho. É o Netinho brigar pela bola, ele e o Carlos Henrique. Melhor ali para a equipe do Rigor. Esportes.com, em Paraíso Tocantins, onde você encontra artigos esportivos, calçados, moda masculina e moda fitness. Faça-nos uma visita na Rua 13 de Maio, número 491, próximo ao Bradesco, centro de Paraíso. Esportes.com, a loja do atleta. A loja do atleta. E vem de novo a equipe do lá pelo lado direito com o Robina. Ele corre muito, mas tem o Roberto ali na cola dele. Prendeu a bola ali o Robina, preferiu voltar ali no Rafael. Deu uma chapada ali, o Rafael joga no Lorival, dominou o Lorival, fez o giro. Vai tentar começar tudo aqui pelo meio com o Jô, dominou, vai escada ali, ameaçou, não deu, jogou no Lorival, vai fazendo tabelinha na entrada da área. O Rafael disse que não teve falta, a bola vem pro Renatinho, bateu nas costas dele, recuperou o Jô, vai escada ali, vai bater por baixo, a bola vai saindo direto, direto pela linha de fundo. Com madeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Com Madeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Com Madeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Com Madeira, em Paraíso Tocantins. E ali mais um cartão amarelo, dessa vez foi pro Netinho Valeriano, número 6 da equipe do Rigor. Manda um abração aí pro Elton. Elton tá acompanhando, parabéns pela transmissão, professor Nisivaldo. É o Elton Gruque. É isso? Rodrigues tá acompanhando. Alô, Elton, obrigado pela companhia aqui no Paraíso Esportivo no YouTube. A sua TV digital. Lembrando, vai lá na nossa página, se inscreva. São 2023 Paraíso Esportivo. Vem com tudo, vem com a melhor transmissão. E aqui vem o Rigor no ataque com o Roberto. Na marcação dele vem ali o Marconde. Vai partir pra cima ali o Roberto. Já levou na primeira, levou pra linha de fundo o Roberto. Vai bater por baixo, bateu. Netinho de cabeça, jogou pra dentro da área. Domina ali dentro o Eliano. Tenta sair jogando. A bola chega no Tafarel, pisou na bola. Vem na marcação o Vinícius. Se livra na primeira o Tafarel. Dá um chutão na direção aqui do Jô. A bola vai sair no... direto pela linha lateral. A Com Madeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Com Madeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Com Madeira, solução imediata. Alô, amigo! Bateu o Cadu, cresceu! O goleirão Cadu, de novo ele, o Cadu,
180 ali no gol, goleirão Cadu. A bola veio de bandeja. O Jô colocou com as mãos na cabeça do Lorigol, ele perdeu. Deu o goleirão Cadu, recupera aqui o Rigor com o Cleilson pelo meio, vem contra-ataque, a bola era pro Roberto, chegou fazendo um corte, ele tá marcado ali, uma mão do Marcondes na entrada da área. Aos 29:50 desse segundo tempo, tá marcando uma falta ali o Rafael, no oferecimento de Viadutra celular na Bernardo Saião, no Centrão de Paraíso, mecânica do Elivânio, 984-17-2339, falou em mecânico, é lá na mecânica do Elivânio, distribuidora Maciel, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre, e Ricardo Gesso, um novo conceito em gesso, em Paraíso do Tocantins, e vem bola na área, vem cobrança de falta, ali uma falta central para a equipe do Rigor, são três na cobrança. Tem Renatinho, tem Cleilson, o Manzan já vai deixando ali pros dois. Vai saindo aberto por aqui o Chicó. Já passamos dos 30 minutos do segundo tempo. Lá no centro do gol tem o Eliseu. São quatro na barreira. Tem ali o Jô, o Marcondes, o Tafarel e o Rafael. Partiu, né, o Renatinho, bateu na trave! E a bola sobrou. Vem o Obina, briga pela bola. Tocou por último ali o Obina, é escanteio para a equipe do Rigor. E brigou, topou na trave ali o goleirão Eliseu. Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Cezinha. JL Nutrição Animal em Paraíso do Tocantins e Douglas Tintas e Cores, Medprev. É um parceiro da equipe do Ibis Esporte Clube aos 31 minutos do segundo tempo. Tá caído ali o goleirão Eliseu. Manda um abração para todos que tá chegando. Ao da Luz Gomes. Cadu Salvador. É, o Cadu tá salvando. O Rigor aqui de levar na área. Afastou dali o Carlos Henrique. Bola volta no Renatinho. Recupera ali o Lorival, Thiago Manzan, vem brigar pela bola o Rafael, a bola sobra com o Tafarel, vem contra-ataque aqui com o Jô, já partiu no contra-ataque, tem Lorival, Rafael, são 4-2, jogou na frente o Jô, é ele, o José Nivo, partiu o Jô, vai marcar o dele o Jô, vai marcar, rolou pro Lorival, olha o gol, tá marcado o impedimento, marcado o impedimento ali do Lorival, lá pelo lado direito, o Jô poderia finalizar, preferiu o passe pro Lorival. E o assistente número 2, Aldir Lira, marcou o impedimento. Coloque sua empresa em boas mãos. Venha para a Rigor Contábil, uma empresa conceituada e com profissionais capacitados para cuidar da sua. Rigor Contábil, na Avenida Paraíso, número 1152, no setor Pouso Alegre. Telefone 63 99128-5231. Rigor Contábil, nós jogamos com os números. E vem alteração na equipe do Rigor. Aí ele tá ali, o Natal Júnior, tá falando algo ali com o Rafael. Tá falando algo com o Rafael ali, o Natal Júnior. Parece que vai vir expulsão. Vai dar cartão amarelo ali também. Tá dando cartão amarelo pro Rafael Péricles. Então, cartão amarelo pro Rafael Péricles da equipe do Ibis. Aqui vai sair no Thiago Manzan, no Rigor, para a entrada do Rodrigão, número 51. Janaílson, recebeu falta ali o Janaílson do Tafarel. Tá marcando ali o árbitro Rafael. Já passamos dos 33 desse segundo tempo e a bola tá rolando. Roberto. Prende a bola ali o Roberto. Joga abertinho aqui com o Chicó. Partiu para ali o Chicó, já entrou na área o Chicó, joga de boa, entrou o Chicó, rebatendo ali, bateu prensada ali no Marcondes, o Chicó, a bola vai saindo direto pela linha de fundo. MC Alta Performance Humana Home Studio, especialista em treinamento físico funcional, alta performance esportiva e prevenção de dores e lesões. Telefone WhatsApp 63 99280 1929. E ali, pênalti para a equipe do Rigor. Foi o Tafarel, chegou fazendo pênalti ali dentro da área, tá marcando. Ali o árbitro Rafael Brito. Pênalti para a equipe do Rigor. Comemora ali a comissão técnica do Rigor, que pode fazer o primeiro do jogo, pode diminuir essa vantagem. Aos 34:40. Renatinho vai se preparando para a cobrança.
E você vai acompanhando tudinho na telinha do Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. Tendo dificuldade um pouquinho com as imagens lá por causa do sol, mas você vai pegando tudinho por aqui. Aguardando ali, Renatinho vem pra cobrança. Pode diminuir a vantagem ali o Renatinho. No centro do gol está o goleiro Eliseu. Autorizou Rafael Brito. Concentrado na bola, partiu Renatinho, bateu na bola e gol! Renatinho! Do Rigor! Diminui a vantagem no estádio Pereirão, Renatinho. Nem cobrança de pênalti, jogou no cantinho, não deu para Eliseu. Agora o Ibis tem 2-1 para a equipe do Rigor. Gol de Renatinho. Vai diminuindo a vantagem a equipe do Rigor, que precisa. Lembrando, se der empate, a equipe do Rigor encara a equipe do Chico Rato na próxima rodada. Manda um abraço aí também para você que está chegando, acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube. Obrigado pela parceria. Ederson Leite, transmissão muito boa, mas está tremendo. É porque nós estamos com dificuldade aqui, Ederson. A cabine aqui está com dificuldade. Estamos segurando manualmente aqui, mas está bom, viu? Obrigado aí pelo apoio. Manda um abraço também para o pessoal que está acompanhando. Boa tarde, está junto conosco. É a Laís Alves. Alô, Laís, obrigado pela companhia. Com muita dificuldade para tentar levar as imagens, devido, estamos de frente para o sol. E vem o Carlos Henrique ali do Rigor. Jogou dentro da área, chegou fazendo um corte ali o Vinícius. Joga direto pela linha de fundo. E tem jogador caído. E ali, cartão amarelo, o Rodrigão da equipe do Rigor está marcando ali. O Rafael Brito. É escanteio pro Ives, Robinho vai indo pra lá, daqui a pouco tem Matheus Juninho. Quando a bola vem pro nosso lado esquerdo, né, Rogério? As imagens melhoram um pouquinho, né? Eita, pra alegria do Denis Kessler, ele quer que vai pro outro lado. E vem escanteio dentro da área ali com o Robinho, a bola vem fechadinho, primeiro pau, afasta dali o Vinícius, o Milhome, Cleilson. Jogou pro Roberto, na velocidade, Daniel Lima, tentou fazer o corte, dominou no peito. Vai brigar pela bola o Daniel, chega o Cleilson. Último toque foi do Cleilson e arremesso lateral. Esportes.com, em Paraíso Tocantins, onde você encontra artigos esportivos, calçados, moda masculina e moda fitness. Faça-nos uma visita na Rua 13 de Maio, número 491, próximo ao Bradesco, centro de Paraíso. Esportes.com, a loja do atleta. É, por aqui saiu o Vinícius Milhome para a entrada do Matheus Juninho. E aqui vem o Ibis com o Robinho, vai tentar jogar para frente. Chega o Chicó, corta por aqui, não dá espaço para sair jogando aqui o Chicó. Do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Viroli. E vem a equipe do Rigor trabalhando ali atrás com Esponja. Já passamos, vamos chegando a 38 desse segundo tempo. Vem o Jô brigar pela bola, ele e o Netinho. Bateu o Jô, meteu pra área. Agora é pro Louro, gol, dominou. Ele e o Cadu, ameaçou, tirou, levou na primeira, na segunda, bateu e o gol! Gol! Lorival, Lorigol! Do Ibis! Faz o terceiro, dessa vez não deu pro Cadu. Cara a cara, Lorival faz o dele e amplia o placar. Agora o Ibis tem 3-1 pra equipe do Rigor. Lorival, Lorival, é nome, tem nome Lorigol, faz o dele no jogo. Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Vamos chegando a 40 minutos e teve alteração no Ibis. Saiu o atacante Tafarel para a entrada do zagueirão Cleito. Cleito Borracheiro já está em campo. Vai se protegendo a equipe do técnico Eric Antônio. Vai protegendo, vai fechando o timinho ali atrás.
Coloque sua empresa em boas mãos. Venha para a Rigor Contábil, uma empresa conceituada e com profissionais capacitados para cuidar da sua. Rigor Contábil, na Avenida Paraíso, número 1152, no setor Pouso Alegre. Telefone 63 99128-5231. Rigor Contábil, nós jogamos com os números. Chegamos à marca de 40, de novo, Lorival tá aí pedido ali dentro da área, tá marcando assistente número 2 da Altilira, no oferecimento de JL Nutrição Animal em Paraíso do Tocantins e R.A. Motos, peças, acessórios e muito mais, é na R.A. Motos, no setor Milena, Via Dutra Celular, falou em celular, ela na Via Dutra Celular, na Bernardo, saiu no centrão de Paraíso e veio o Rigor lá no ataque pelo lado esquerdo com Renatinho, por baixo chegou o Eliano ali, fez o corte. Vai pra cima a equipe do Rigol, tem que tentar diminuir aos 40 desse segundo tempo. É Copão Tocantins, segunda edição, vale a fase Vale do Araguaia. O Ibis vai vencendo, olha o Jô, acionou o Lorival, Rafael partiu, ele volta aqui no Jô, Robinho quer ir pro jogo, já tirou no primeiro Jô, o Robinho pediu, a bola é pra ele, vem junto com ele, Chicó, olha o Robinho dentro da área, diz que não foi nada, o Rafael diz que tá valendo. E vamos pro jogo, o pessoal do banco de reserva se revolta, Matheus Juninho. Joga com o Cleilson, o jogo vai ficando acelerado nesse finalzinho do segundo tempo. Rodrigão, joga mais na frente com o Roberto, tá marcado o impedimento aqui pelo lado direito. Coloque sua empresa em boas mãos. Venha para a Rigor Contábil, uma empresa conceituada e com profissionais capacitados para cuidar da sua. Rigor Contábil, na Avenida Paraíso, número 1152, no setor Pouso Alegre. Telefone 63 99128-5231. Rigor Contábil, nós jogamos com os números. É, e a Laís Alves tá torcendo pro Ibis, vamos que vamos, Ibis. Ali o Eliano, prende a bola no meio de campo, o Eliano tá vencendo. Jogou pro Rafael Pérez, é ele e o Obina, é ele e o Drogba. Por baixo ali o zagueirão, Drogba já jogando a bola, vai saindo lá pela lateral. Não, não deixou sair o Rafael não, ele prende a bola por lá, quer levar, ganhar tempo. Toca lá dentro da área com o Lorival. Pisou na bola o Lorival, roupa ali de fundo, bateu prensado ali no esponja, a bola vai direto pela linha de fundo. Em Paraíso você conta com a Mega Distribuidora. Nós temos mesa para escritórios, cadeiras, ar-condicionado, armários de aço, impressoras, bebedouros industriais, climatizadores, prateleiras e muito mais. Mega Distribuidora, Avenida São Raimundo Nonato, sem número, setor Jardim do Lago, Parque das Águas, Paraíso do Tocantins, com os telefones WhatsApp 639-9241-4196 ou 639-9213-0638. Mega Distribuidora. Mega Distribuidora, uma amiga do esporte. Já passamos dos 42, vamos chegar na 43 desse segundo tempo. É Copão Tocantins, edição 2023, fase Vale do Araguaia. A equipe do Ídio vai vencendo o Rigor na estreia aqui no Estádio Pereirão. E você vai acompanhando tudinho na telinha do Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. E vem o Ídio por ali, esponja por baixo, Rafael Pérez chegou fazendo falta por ali. Mandando boa tarde, o nosso abraço pro secretário de Esporte e Juventude do nosso estado, Tocantins. Alô, secretário deputado Helenil da Penha, obrigado pela companhia, acompanhando o Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital na telinha do Paraíso Esportivo. E ali o Cadu tentava sair jogando, saiu jogando errado. Esportes.com, em Paraíso Tocantins, onde você encontra artigos esportivos, calçados, moda masculina e moda fitness. Faça-nos uma visita na Rua 13 de Maio, número 491, próximo ao Bradesco, centro de Paraíso. Esportes.com, a loja do atleta. Olha o Ibs ali com o Lival dentro da área. Ele deu a cavadinha, tentou jogar no jogo, ele prende a bola. Recebeu falta ali na entrada da área, o Jô, e a falta é perigosa ali a favor do Ibis nesse finalzinho de segundo tempo. Alto Lata Santana, carro bateu, amassou, é na Alto Lata Santana. E por ali vai saindo, vai entrando o Gauchim para saída do Drogba na equipe do Rigor. Então saiu o Drogba, zagueirão Drogba, para entrada do Gauchim. Em oferecimento de churrascaria Interlagos em Paraíso do Tocantins. Aqui 44 do segundo tempo. 3 para a equipe do Ibis, 1 para a equipe do Rigor. É Copão Tocantins, edição 2023. E você vai acompanhando tudo na telinha do Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense.
Ali vem falta, vem Lorigol. Dali ele tá, esse dia tá inspirado, Lorigol, pra fazer gol de falta dali. Vai autorizar, tem o Obina. Lorigol preparado. Deixou pro Obina, vem com força. Bateu, ela vai direto, direto, direto pra fora. Paraíso Esportivo, aqui é muito mais emoção. A Comadeira, a solução imediata em madeiras. Lá você encontra portas, portais, madeirites plastificados, madeirites resinados e também pregos. A Comadeira, Avenida Transbrasiliana, número 475, no setor Buena Vista. Com telefone 63-3602-1553 ou WhatsApp 63-98454-7877. Comadeira, solução imediata em madeiras. Falar com Rodrigo Comadeira, em Paraíso Tocantins. Paraíso Tocantins. Manda um abração pro nosso parceiro Rogério Souza, tá parabenizando pela transmissão. Alô, Rogério, obrigado pela companhia, obrigado pelos elogios. E o Paraíso Esportivo vem com tudo. E ali o Rafael dá cartão amarelo pro Roberto. Já passamos dos 46. Tá faltando luz no estádio Pereirão, porque já vai escurecendo por aqui. E o Ibs tentava sair jogando por lá, não deu. É mais um arremesso lateral para a equipe do Rigor. Agora pelo lado esquerdo, lá do ataque. Rafael quer jogo. Estamos por conta do Rafael Brito. Ali já cobrado pelo Renatinho. Rodrigão, de maninho para maninho. E vem escanteio. Tá marcado o impedimento ali pelo assistente número 1, Natal Júnior. Virole, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Virole. João Marcos Virole. Vamos chegando a 47 desse segundo tempo. É Copão Tocantins, edição 2023. E o Robinho joga pro Rafael. A jogada é boa. São dois contra dois. Vai voltando por aqui o Roberto. Ele nem viu a chegada do Roberto ali, o Rafael. Briga pela bola o Carlos. A jogada é boa. Rolando a neta. Tá marcado a falta ali pelo Rafael. Virole, excelência em fisioterapia ortopédica e esportiva. Atrás do Mercado Municipal, em Paraíso Tocantins, com telefone WhatsApp 639-9252-8558. Falar com João Marcos Virole. João Marcos Virole. Vamos encaminhando para a reta final da primeira, a segunda edição do Copão Tocantins. Abertura aqui no estádio Pereirão. O nosso abraço para o Matheus e toda a equipe lá da Met Prime, a sua internet, parceirão do Paraíso Esportivo, nas nossa jornada esportiva no YouTube. Já vamos chegando a 48 minutos aqui no estádio Pereirão. Quer jogo ali o Rafael Brito. Ali o Esponja. Todo o time do Ibs ali na defesa tentando segurar o placar. Ali recupera o Rodrigão. Ele joga no meio de campo com o Renatinho. Tem um Cleilson mais aqui pelo meio. Ele recebe. O Rigor vai tentar diminuir. Vai pra cima. Quer diminuir a vantagem. Cleilson. Volta no Rodrigão. Ameaçou. Deu um toque. Renatinho. Vem pro Roberto. A jogada é boa. Bateu. Mas mandou ele. Se soltou. Olha o Roberto. Briga pela bola. Renatinho. Não deu. Dentro da área. A bola sobra. Obina. Vem brigar ali o Obina. Usando a força ali o Obina. Faz a marcação ali que tá com dificuldade pra sair jogando o Obina. Robinho. Rafael, vem o Gauchinho pra brigar pela bola, ele toca no meio com o Carlos Henrique, tem o Obina, devolve aqui no Rafael, jogou no Obina, jogou na frente, vai agora na vantagem, na raça Obina, jogou dentro da Obina, ele corre muito, já jogou no Olival, por baixo, chegou o Janaílson e fez o corte. Clínica Virole, excelência em... Distribuidora do Cezinha. Lá você encontra bebidas em geral, tabacaria e à noite aquele suculento espetinho com mandioca. Estamos abertos de terça a domingo. Domingo na Avenida 23 de Outubro, abaixo da Casa Lotérica, no setor Pouso Alegre. Telefone WhatsApp 99292-3150. Falar com Cezinha. Cezinha. E ali uma falta dentro da área marcada ali, o Rafael. Falta do Rafael Pérez, que já vem jogando, os refletores vai sendo aceso, Rafael quer jogo, aqui no estádio Pereirão, ali o Rodrigão, ele prende a bola, vai tentar sair jogando a equipe do Rigol, já passando, vamos chegando a 49:30, a bola vem na direção do Renatinho, por baixo vem o Eliane e faz o corte, Jô, recebe falta ali do Genaílson, e o jogo tá parado.
C Alta Performance Humana Home Studio, especialista em treinamento físico funcional, alta performance esportiva e prevenção de dores e lesões. Telefone WhatsApp 63 99280 1929. Os nossos abraços lá pro Ailton Barbosa. Ele, boa tarde, time do Ibis. É muito bom tá falando aí o Ailton Barbosa. É, rapaz. E a Laís Alves Silva, ela falou assim, ó. Dali, Ibis, e dali, tá torcendo pro Ibis. Aqui nós chegamos à marca de 50 minutos já do segundo tempo. E o torcedor não vai embora. O torcedor fica no estádio Pereirão, acompanhando o final desse jogo aqui da... A abertura do Copão Tocantins, edição 2023. A realização do governo do estado do Tocantins, governador Wanderlei Barbosa, o governador do esporte e a organização da Secretaria Estadual do Esporte e Juventude, secretário deputado Helenil da Penha, acompanhando a nossa transmissão do Paraíso Esportivo aqui no YouTube, no Estádio Pereirão. Obrigado pela companhia, secretário. Refriar, refrigeração, consertos, instalação, manutenção e limpeza de ar-condicionado, geladeiras, freezer, máquina de lavar, tanquinho, climatizador, micro-ondas e forno elétrico. Autorizado das marcas Agrato, seu mundo melhor. Green e Ventisol, solicite seu orçamento. Atendimento em Paraíso e toda a região. Com telefone WhatsApp 639-9225-3465. Falar com o técnico Alan. Técnico Alan. No oferecimento de Alta Escola Boas Nova, 3361-1116, administração João Camargo, Ricardo Gesso, um novo conceito em gesso em Paraíso do Tocantins, Auto Lata Santana, carro bateu, amassou, é na Auto Lata Santana, no Parque Industrial, ali no setor Jardim América, em Paraíso do Tocantins, distribuidora Maciel, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre, Boa Esperança Agropecuária, em Paraíso do Tocantins, mecânica do Elivânio, 984-17-2339. Falou em mecânica, mecânica do Elivânio, JL Nutrição Animal, em Paraíso do Tocantins, R.A. Motos, falou em moto, R.A. Motos, no setor Milena, em Paraíso, Via Dutra Celular, na Avenida Bernardo Saião, no Centrão de Paraíso, e Douglas Tintas e Cores, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre, Medprev. E ali o Jô foi ser tirado ali pelo Obina, tem muita força ali o Obina. Obina vai tirando ali o Jô de dentro do campo. Nós damos início aí então, o reinício aqui no estádio Pereirão. Vidros, revitalização de faróis, limpeza e hidratação de couros. Também trabalhamos com higienização interna e lavagem a seco e estofados em geral. E mais, trabalhamos com lanternagem e pintura automotiva. Põe no WhatsApp 639-8402-3156 ou 99104-5814. Líder Estética Automotiva, quadra 104 Sul, Alameda 3, lote 5 em Palmas, Tocantins. Aguardando você. E vamos encaminhando para 53 minutos. Teve muita parada. Aí foi saindo o Jô na equipe do Ibis. Entrou o Doglinha na equipe do Ibis. E ali contra-ataque. Saiu o Cadu. Lorival bateu por cima. Vai marcar. E o gol! Lorival! Faz o segundo dele no jogo, amplia o marcador, agora o Ibis tem 4-2 de Lorigol, 1 para a equipe do Rigol aos 53 minutos e 50 do segundo tempo, e quer jogo ali o Rafael Brito, vamos encaminhando para a reta final, tá só começando o Copão Tocantins. Edição 2023, lá em Caseara, hoje aconteceu, a equipe de Caseara recebeu a Breolândia. Amanhã em Divinópolis recebe Dois Irmãos. Lá em Pugmil, amanhã às 4 horas da tarde, às 16 horas, o Pugmil recebe Lagoa da Confusão. E às 18 horas, lá na cidade de Nova Rosalândia, tem Nova Rosalândia e Piuí, hein? A bola rolando pro Copão Tocantins. E você vai acompanhando tudinho na telinha do Paraíso Esportivo no YouTube, a sua TV digital, o canal do Esporte Tocantinense. E aqui vai sair no Francisco Cleilson para a entrada do Alan com a número 77. E a bola virada aqui na direção do Robinho. Ele e o Roberto. Robinho deu um tapinha, a bola vai saindo pela linha de fundo. E é tiro de meta, tá marcando ali o árbitro Rafael Brito.
Vamos encaminhando para a reta final desse jogo aqui no Estádio Pereirão. 2, 3. Vai dar 3 minutos de acréscimo ainda. Já estamos com 54. Ele vai dar mais 3. Ali o Roberto joga na frente. A bola é pro Chicó. A jogada é boa. Partiu o Chicó. Antes dele chegou por ali o Obina fazendo o corte. Vai tentar sair jogando o Obina. Toca ali atrás com o Marconde. Ele volta no Eliseu. Deu de bico ali, Eliseu tentou afastar o perigo. Gauchinho de primeira, Gauchinho manda direto, a bola vai direto pela linha de fundo. Em Paraíso você conta com a Mega Distribuidora. Nós temos mesa para escritórios, cadeiras, ar-condicionado, armários de aço, impressoras, bebedouros industriais, climatizadores, prateleiras e muito mais. Mega Distribuidora, Avenida São Raimundo Nonato, sem número, setor Jardim do Lago, Parque das Águas, Paraíso do Tocantins, com os telefones WhatsApp 639-9241-4196 ou 639-9213-0638. Mega Distribuidora, Mega Distribuidora, uma amiga do esporte. É, e cresceu de novo ali o goleirão Cadu. O Rafael Pericles. Chega o Gauchinho por ali brigando pela bola. A bola sobra no Carlos Henrique, último toque. Foi o Gauchinho. Tá dando ali arremesso lateral a favor do Ibis. Vai chegando o Robinho pra cobrança. Já vamos chegando a 56. Rogerão quer jogo. O Rafael Brito. Tá só começando a temporada 2023 no Paraíso Esportivo. A bola vai passando, passa por todo mundo e sobra com o Netinho lá pelo lado esquerdo. Não tem pressa ali o Netinho. O time praticamente todo aqui na defesa. E o torcedor vai ficando no estádio, Pereira vai acompanhando. Juninho de primeira, tocou errado. Recupera aqui com o Marcondes. Ele vai voltar lá atrás com o goleiro Eliseu. Já olhou pro relógio ali o Rafael Brito. Eliseu prende a bola, vai ganhando tempo ali a equipe do Ibis. Vai vencendo por 4-1. Dois gols de Lourigol. A estrela brilhou hoje no estádio Pereirão. Doglinha volta de novo ali no Eliseu. Dá um chutão, tenta achar o Daniel lá no ataque. E a bola foi fora, tá marcando o assistente número 2, Aldilira. Vamos encaminhando para a reta final aqui do estádio Pereirão. No oferecimento de Alta Escola Boas Nova, administração João Camargo, Ricardo Gesso, Alto Lata Santana, Churrascaria Interlago, Distribuidora Maciel, Boas Nova Esperança, Mecânica do Elivano, JL Nutrição Animal, RA Motos, Viaduto Celular, Douglas Titas e Cor e Medprev. O jogo vai acabar daqui a pouquinho no estádio Pereirão. Olha o Rigor, vem com o Roberto. Jogou na frente o Roberto. Vai encarar, vai para linha de fundo. Já olhou, partiu o Roberto. Vem cruzamento, a bola vem lá no segundo pau. Vem na direção do Matheus Juninho. Ele e o Daniel Lima brigando pela bola. Toma a frente o Matheus Juninho. Volta no Netinho. Por baixo, jogou no Renatinho. Tentou o drible, por baixo, Eliano fez o corte. Rodrigão, vai arriscado ali, bateu direto, ela vai direto pela linha de fundo, é tiro de meta. Já chegamos a 58 minutos do segundo tempo. Vai se preparando ali, Rafael Brito, para encerrar o jogo aqui no estádio Pereirão. Amanhã você acompanha no Paraíso Esportivo no Facebook. Tem Vila Nova, Pouso Alegre e Oeste, direto do estádio Antônio Damião, às 16 horas. Apita, Rafael Brito, final de jogo no estádio Pereirão. Jogo inicial do Copão Tocantins, fase Vale do Araguaia. O Ibis vence a equipe do Rigor por 4-1 aqui no estádio Pereirão. Teremos então na segunda rodada o Rigor encarando a equipe do Chico Rato na chave aqui de Paraíso do Tocantins. E você acompanha tudinho a partir de segunda-feira, ao meio-dia, no Facebook Paraíso Esportivo e às 12h30 no Instagram Paraíso Esportivo, as notícias, os destaques do esporte com o professor Nicivaldo Fonseca. Em nome de Autoescola Boas Nova, 3361-1116, administração João Camargo. Gesso, Ricardo Gesso, um novo conceito em gesso em Paraíso do Tocantins. Auto Lata Santana, carro bateu, amassou, é na Auto Lata Santana. Churrascaria Interlagos, em Paraíso do Tocantins. Distribuidora Maciel, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre. Boa Nova, Boa Esperança, Agropecuária, em Paraíso do Tocantins. Mecânica do Elivânio, 984-17-2339. JL Nutrição Animal, em Paraíso do Tocantins. RA Motos,
peça, acessórios e muito mais. NR Motos, no setor Milena, em Paraíso. Via Dutra Celular, na Avenida Bernardo Saião, em Paraíso, Tocantins. Douglas Tintas e Cores, na 23 de outubro, no setor Pouso Alegre. Medprev, por aqui, eu e o Rogerão Maceu. Vamos se despedindo, porque amanhã tem mais, a partir das 16 horas, direto do estádio Antônio Damião. No Facebook, Paraíso Esportivo, você acompanha Vila Nova, Pouso Alegre Master e Oeste Master. Preparação para a Liga Paraíso de Futebol de Campo. Agradecendo ao governo do estado, Tocantins, Vanderlei Barbosa, ao secretário de Esporte e Juventude, deputado Helenil da Penha. Deus abençoe a todos. Amanhã tem mais. Além de receber um atendimento e suporte especializado para atender a sua demanda. A NET Prime.